Todos. Ai, que desânimo, pessoal. Boa noite. Boa noite. Mais alto. Boa noite. Gente, minha gestora está aqui, vocês têm que fazer bonito. A professora Cristiane está aqui. Sorriu. Boa noite. Então, pessoal, sejam todos muito bem-vindos. É uma honra tê-los aqui, é um prazer enorme tê-los aqui. Então, sejam todos muito bem-vindos à Universidade de La Salle. É mais um semestre. Mestre, cheio de emoções. Espero que eu não vá para o hospital dessa vez, né? Cheio de emoções, cheio de aprendizado, cheio de oportunidades. Então, para mim é uma honra estar aqui e dar boas-vindas para vocês nesse dia, nessa noite. Então, sejam todos muito bem-vindos e um bom início de 2023/2 para todo mundo, né? Que seja um ano muito, um semestre muito profícuo para todos.
Então, inicialmente, antes da gente passar a palavra, né, para o professor Dr. Renato, a gente vai passar a palavra para a nossa diretora de graduação, a professora Cristiele. Eu gostaria já de antemão agradecer, professora, a sua presença aqui para dar início, né, à nossa aula inaugural de hoje e dizer que é uma honra estar com o professor Renato aqui hoje conosco. Né? O professor Renato foi o biomédico que iniciou, que deu início à biomedicina aqui no Rio Grande do Sul. Né? Foi ele que literalmente abriu caminhos para a biomedicina aqui no Rio Grande do Sul. Então, se a biomedicina é e ela está do jeito que está hoje, a gente tem muito a agradecer ao professor Renato. Né? Foi ele que iniciou o primeiro curso, foi ele que abriu caminhos para prefeituras, para, né, vários municípios, o Estado. Então, é graças ao professor Renato que a gente tem hoje, né, a biomedicina implantada no Rio Grande do Sul. Pessoal do EAD, boa noite. Quem está nos assistindo pelo YouTube, sejam todos muito bem-vindos. Eu vou passar, então, a palavra. Renato, muito obrigada por aceitar o nosso convite. Né? Eu fiz parte, né, da primeira e da segunda turma, né, do Conselho Regional de Biomedicina. Então, também me orgulho de fazer parte desse movimento, né? Tanto que o meu CRBM é 0004. Ele é o 1. Ele é o primeiro. Não teria como ser diferente. Eu passo a palavra, então, à professora Cristiele, né, para dar as boas-vindas a vocês. E, na sequência, a gente, então, passa a palavra para o professor Renato. Renato, muitíssimo obrigada por aceitar nosso convite. A gente está muito feliz com a sua presença aqui. Eu tenho certeza que será um grande evento. Obrigada. Gente, palmas agora. Boa noite, tudo bem? Professor Renato, obrigada por ter aceito o convite, estar aqui com a gente. Eu aprendo em todos os eventos dos quais eu participo. Gente, eu sabia que a professora Grazi era muito capacitada em biomedicina, mas não que ela era número 4 de registro do conselho. Isso é uma honra, né, Grazi? Isso a gente tem que falar bastante, né? É uma honra. A gente está muito feliz com a vinda de vocês para a universidade, ao segundo semestre, vocês... Se o professor Renato é o precursor da biomedicina no Estado, um dos precursores, vocês são as precursoras, precursores da biomedicina na Universidade La Salle. Assim como eu aprendo em todos os eventos dos quais eu participo, com certeza a gente vai aprender muito juntos e juntas com a implantação do curso. E tem sido bem efetiva a participação de vocês, para quem está nos assistindo também, né? Boa noite, pessoal. Tem sido muito... A participação de vocês tem sido muito efetiva na implantação do curso. E a gente, claro que a gente tem toda a expertise para a implantação, mas nada como o dia a dia. Né? Aqui dentro do campus, o que a gente pode fazer, o que a gente pode melhorar, como é que a gente pode fazer com que vocês estejam cada vez mais presentes e participando efetivamente das nossas atividades. Fiquei encantada com todo tipo de possibilidade de atuação do biomédico, da biomédica. Daqui um pouco, eu acho que eu vou me matricular nesse curso também. Né? Ah, que bom. Que bom, que bom. E é isso, a ideia é que a gente possa construir juntos o curso. Eu, se fosse vocês, já pedi uma placa no dia da formatura. Primeira turma de biomedicina da Universidade La Salle. Eu acho que é muito merecido. E é uma construção. Vocês recém chegaram, mas daqui 4 anos, parece que falta muito tempo, e vocês terão muito esforço ao longo desses 4 anos, mas eles passam rápido. Aproveitem ao máximo tudo o que a universidade está oferecendo. E participem. Quando eu falo participar efetivamente, proponham ações também. Olha, a gente quer trazer o professor Renato mais vezes aqui para a instituição. A gente quer convidar outros representantes do conselho para estarem aqui conosco. A gente conheceu... para conversar com todo mundo, foi tão bacana conversar com essa pessoa, proponho, gente, é um espaço aberto, a universidade realmente a gente está junto, e quando a gente aprende e compartilha conhecimento, todo mundo cresce junto e a gente cresce ainda mais. Então, muito obrigada, professor Renato. Que bom estar aqui com vocês presencialmente, quem estiver online também, sintam-se sempre convidados e acolhidos aqui na instituição. Um bom evento para todos vocês. Obrigada.
Obrigada, professora Cristiane. Então, professor Renato, sem mais delongas, a gente tem que lembrar que a gente tem que olhar para a câmera aqui também. Olá, pessoal. Olá para vocês também. Como é que é? Boa noite, gente bonita. Boa noite. E para você? Pessoal, é um prazer grande a gente conversar com vocês nessa aula inaugural. A gente conversar sobre biomedicina, né? Contando a história da biomedicina, vocês vão entender por que eu estou feliz de estar aqui com vocês. Porque durante 14 anos, eu fui o único biomédico aqui no sul do Brasil. Coloquei o primeiro laboratório de biomedicina, colocamos o primeiro curso. Então, nós damos um início de uma caminhada. É claro que, apesar de ser gaúcho, posso dizer que o Rio Grande do Sul e Santa Catarina, as pessoas são um pouco tradicionais. É uma dificuldade aqui, que a gente tem mais dificuldade aqui do que nos outros estados, isso eu posso falar. Aqui nós somos meio arraigados, nossas raízes. A mudança, incrivelmente, a mudança, ela é mais difícil para nós aqui, né? Eu vou, inicialmente, fazer uma apresentação. Depois tem a parte legal, que é perguntas. Vocês podem fazer qualquer... O pessoal que está online, eles vão, não sei como é que eles vão fazer para conduzir as perguntas, mas vocês podem fazer qualquer tipo de pergunta, mas qualquer assunto também, qualquer tipo de pergunta. Só não garanto a resposta, mas perguntar pode, tá? Vocês podem perguntar à vontade, tá bom? Então, eu vou começar a apresentar a biomedicina. Olha que coisa legal. Professora, após a Segunda Guerra Mundial, o mundo entrou para a Terceira Guerra Mundial. Acabou a Segunda, entrou para a Terceira Guerra Mundial. Qual foi a Terceira Guerra Mundial que nós estamos vivendo hoje? Não é a Ucrânia, esse negócio. Que guerra vivemos hoje? Que guerra vivemos hoje? Chuta. Qual é a guerra que estamos vivendo hoje? A professora não pode responder. A guerra do conhecimento. Sabia-se que após a Segunda Guerra, quem tem a tecnologia, tem o conhecimento, é uma maneira... Veja bem, vocês acham que o Brasil produz isso aqui? Não. Nós mandamos navios de soja e de carne e a gente recebe o quê? Vocês acham que o telefone de vocês é brasileiro, não é? Não é. Um iPhone está quanto? O mais moderno aí está quanto? Está caro. Eu não sei porque não está no meu nível, né? Mas assim, é muito caro. Tecnologia. Eles conseguem vender um aparelhinho desse tamanho? Tecnologia. Chegou a pandemia, vacinas. Dependemos de outros países. Então, é nesse sentido que nasce o curso de biomedicina. Na guerra de pesquisa. País que não investe em pesquisa. Tem um ditado... A mãe fala para vocês, quando você esquece alguma coisa, o que ela fala para vocês? Quem não tem cabeça tem perna, né? Tu esqueceu alguma coisa, não tem cabeça, tem perna, vai buscar. Então, um país que não tem pesquisa, vai ter que trabalhar com os braços. Nós viramos braçais. E a América Latina é especial em ser braçal. Porque tem países minúsculos, como Coreia e outros, que tem uma tecnologia estupenda. Olha os carros que tem na rua aí. O maior fabricante de navio do mundo, Coreia do Sul. Os países asiáticos vendem um monte de tecnologia para a gente e a gente manda o navio de soja, o navio de carne. Então, nós somos usuários da tecnologia. Por isso que dois médicos, exatamente agora está tendo um congresso em Curitiba, da Sociedade Brasileira para o Progresso da Ciência, que há 44 anos atrás, essa sociedade se reuniu em Curitiba, em 1950, se reuniu em Curitiba, e lá dois médicos, um da Escola Paulista de Medicina e outro médico do Instituto Butantan. E eles disseram, o Brasil precisa investir em pesquisa, não tinha nenhum curso apropriado para isso. Então, nós vamos criar um curso. Eles deram a ideia, em 1950.
Em 1966, 16 anos depois, surgiu o primeiro curso então de biomedicina, na Escola Paulista de Medicina. Hoje se chama Universidade Federal de São Paulo. Né? Então aí começou o primeiro curso, muito voltado para pesquisa e docência. Pesquisa e docência. Porque a ideia era pesquisa. Como eu falei para vocês, país que não investe em pesquisa. Nós temos, o Uruguai tem 3 milhões e meio de habitantes. Tem mais centro de pesquisa lá do que o Rio Grande do Sul, que tem 12, 13 milhões. Tem que investir em pesquisa e tecnologia. A gente depende até do estrangeiro para comprar isso aqui. Quase tudo que vocês têm aí é de tecnologia é estrangeira. Né? Bom, começou o primeiro curso, logo os primeiros biomédicos formados, é claro, com padrão de apropriado para pesquisa e docência, foram absorvidos logo pelo Instituto Butantan, Fundação Oswaldo Cruz, Ezequiel Dias, Evandro Chagas, e na Unicamp, USP, etc. Né? Mas, claro, vocês que estão iniciando a biomedicina, vocês vão descobrir isso ao longo do curso, que fazer pesquisa e diagnóstico é muito próximo. Muito próximo. A técnica é a mesma. Se eu falar para você, você vai fazer uma pesquisa para a COVID, você vai fazer PCR para a COVID, o exame mais apropriado, tá? Você vai fazer diagnóstico para a COVID, você vai fazer PCR para a COVID. O mesmo exame, ele pode servir para diagnóstico e para pesquisa. A maioria dos exames são assim, não é diferente. Eu quero pesquisar glicose na população ou quero fazer diagnóstico de glicose? É o mesmo exame. Então, fazer diagnóstico e pesquisa é muito próximo. Então, por isso que o biomédico, ao fazer pesquisa, o diagnóstico veio uma coisa natural, né? Só que o biomédico, ele não podia, não era regulamentada a profissão de biomédico. Foi criada a profissão, não era regulamentada. E aí, em 1979, depois de 9 anos que formou a primeira turma, um grupo de estudantes com profissionais foram a Brasília, na época não tinha representação nenhuma, e conseguiram regulamentar a profissão. Então, presta atenção que isso cai na prova. Que ano que foi regulamentada a profissão que vocês escolheram? Pode colar. Qual é a lei? 6684, de 3 de setembro, 79. Pronto, então agora você já, uma dúvida você já não tem mais. A profissão que vocês escolheram, ela é regulamentada por lei. Dúvidas? Nenhuma. Tá? Então, como eu falei para vocês, os primeiros cursos, então, a ideia era criar pesquisadores e docentes. As primeiras faculdades foram essa aqui, USP, UERJ, Escola Paulista, Unesp, Botucatu. Vamos falar do Rio Grande do Sul. Já que a Grazi nunca falou para vocês que ela é o número 4, porque ela ia se sentir mais velha, né? Pô, eu sou o número 4. É. Aqui, conforme o número mais baixo, mais velho é, né? Não sei se é uma vantagem isso, né? Mas tudo bem. Então, eu retornei ao Rio Grande do Sul em 1990. Então, até formar, a primeira turma foi formada na Fevale, no ano de 2004. Nesse tempo, eu era o único biomédico aqui no Sul. E também montei o único laboratório. Um laboratório, um biomédico. No ano 2000, um laboratório, um biomédico e um curso. Presta atenção na sequência, né? 2000, colocamos o primeiro curso na Fevale, a Grazi foi minha aluna. No ano 2008, demos início à fundação de um sindicato, que até hoje não está funcionando, mas está prestes a funcionar. 2013, criamos um conselho, ou seja, separamos,
Rio Grande do Sul e Santa Catarina, do estado de São Paulo. Pertencíamos a São Paulo. Vamos adiante. Gente, lembra que eu falei que tinha um biomédico? Quantos temos agora? 7.100. Deu uma aumentadinha, não deu? Ligeiramente. Empresas, lembra que só tinha uma empresa? Só tinha o meu laboratório? Quanto temos agora? 3.000, né? Agora eu vou falar para vocês das principais habilitações. E uma coisa que eu ia perguntar assim para você. Você veio para o curso de biomedicina pensando em fazer qual habilitação? Eu gostei da tua resposta, era a resposta que eu ia dar para vocês. Porque se você vai dizer assim, não, eu vim para fazer isso, e eu vou dizer assim, calma. Vocês que estão começando o curso e têm 30 possibilidades, não entra na faculdade já com só vendo aquilo. Deixa aberto. Deixa a vida me levar, vida leva eu. Tá? Porque aqui você, quando você não decide, você tem um tempão ainda para decidir. Já foi difícil decidir pelo curso. Ok, já foi decidido. Agora esquece essa ideia. Agora vamos ver as habilidades. E como é que eu decido isso? Com conhecimento, com congressos, palestras, pesquisando. Agora tu vai vendo. Vai chegar uma pessoa aqui que vocês vão convidar, vai falar sobre perícia criminal. Alguém vai dizer, agora eu quero. Outro vai falar sobre outro assunto, eu também quero. Vai ter muitas coisas que tu vai querer. Então, deixa formar a cabeça de vocês para mais adiante. Não precisa decidir agora. Entendeu? Não precisa decidir agora. É claro que tem umas áreas mais atraentes, mas cada um vai ter um gosto. São 30 áreas. Se você não achar uma área que vai acertar com você, não sei não. Complica, né? Então, vamos lá. A principal área da biomedicina chama patologia clínica. Patologia clínica... 80% de todos os exames para Covid feitos aqui no Sul, e acredito que no resto do Brasil, foram feitos por biomédicos. Depois da pandemia, não vai ter ninguém que vai dizer que não conhecia biomédico. Quem fez o PCR dele foi um biomédico. É quase com certeza. Um laboratório só, de Novo Hamburgo, chefiado pela equipe da Lisiane e do Vladimir, eles passaram de 700 mil exames de Covid. Foi um dos laboratórios que mais fez exame para Covid. Mais de 700 mil exames. Era exame que não acabava mais. O forno não esfriava. Então, com isso, patologia clínica, tu pode realizar uma série de exames, ser responsável. Formou aqui, tem essa habilitação, você pode montar seu laboratório, pode trabalhar no laboratório, tem uma série de atividades que você pode fazer. Biologia molecular, na sequência aí do laboratório, a biologia molecular é uma técnica que vira uma habilitação para nós, porque ela é sofisticada. E agora eu vou dar uma adiantada para vocês, né? Porque sabe que biomedicina é sempre pensando no futuro, né? Hoje, vocês sabem o que é o exame Papa Nicolau, sabe? Certo. O Papa Nicolau não é um papa, tá, gente? Esse grego... ele descobriu que, olhando as células do colo uterino, e, aliás, qualquer célula, o Papa Nicolau não é só para o colo do útero, secreção nasal, qualquer célula, tu vai observar o núcleo. E se tiver uma alteração do núcleo, está início a um processo neoplásico, certo? Certo. Só que hoje, como é que é feito? Ainda faça o Papa Nicolau, faça, mas em breve você não vai mais fazer ele. Porque nós vamos fazer diferente. O Papa Nicolau, ele é um exame bom, só que ele diz o seguinte, fez o exame e você não tem lesão, ou tu tem o início de uma lesão, então vou te dar a notícia, já iniciou uma lesão, falar obrigado, né? Vai tentar tratar e vai tentar reverter isso aí. Só que agora, antes da pandemia,
Nenhum laboratório do sul do Brasil fazia PCR para diagnóstico, nenhum. Até existia equipamentos em algumas universidades para pesquisa, mas ninguém fazia diagnóstico. Mas tu ia aqui no meu laboratório, um laboratório tal, quero fazer um PCR para hepatite, sei lá, ele colhia e mandava para São Paulo. Com a Covid, vários núcleos foram formados no estado. Foram formados em vários núcleos, Porto Alegre, Pelotas, Santa Maria, Ijuí, Lajeado, Caxias, etc. Então, agora nós temos equipamento e temos pessoas habilitadas a fazer o PCR. Fizeram um monte de PCR. Vamos dizer agora, o PCR para a Covid vai dar uma folga, o Covid, né? Deu para ele, né? Só que agora vem uma tecnologia também. Agora nós vamos fazer verdadeiramente o preventivo para colo de útero. Verdadeiramente preventivo. Como é que é feito o preventivo? A mulher vai colher em casa mesmo. Ela colhe, bota numa caixinha e manda para o laboratório. O laboratório vai fazer PCR para HPV. São uns 30 tipos de HPV, sendo que 6 deles são altamente suspeitos do câncer. Se tiver um daqueles 6, tu não precisa estar com a lesão inicial para iniciar tratamento. Se faz um PCR e tu tem um daqueles 6, tu já entra em... Isso é preventivo. Antes de iniciar a lesão. Olha que já... Então, a humanidade tem que aprender com as guerras, com a desgraça. Se após uma desgraça você não aprende nada, então não serviu para nada. Sempre quando tem uma desgraça, você tem que se reinventar. Em tecnologia, etc. Tem que se ajeitar. E eu acho que o Covid também vai trazer algum legado para a gente. Não é possível que a gente perdeu tanta gente de graça, né? Uma das coisas seria isso aí. Nós vamos, agora temos PCR, temos muita gente que faz equipamento em vários lugares. Vamos fazer PCR para uma série de exames. E a gente tem ganho na saúde com isso aí. Porque o exame de PCR, ele encurta a janela imunológica. Legal isso, né? Análise ambiental. Apesar de que muita gente acha que o meio ambiente está, se a gente não tomar medidas urgentes, a coisa vai complicar. E não adianta negar. Então, análise ambiental, sumir com os lixões. Gente, eu fico pensando, aonde Deus deve estar olhando assim, aonde foi que eu errei? Não é possível que a gente joga tanto esgoto no rio e depois quer tirar o esgoto para tomar água. Eu não entendi essa lógica. Primeiro a gente joga o esgoto no rio, depois tenta tirar. Vocês acham que mesmo tratando a água, tu vai tirar os vírus, os hormônios da água? Não tira. Não é nem a pau, não tira. Então a gente tem que começar a pensar nesses rios aí, pensar. Porque é muito fácil, eu falo para os alunos, se você botar um chip lá no cocô e tentar imaginar para onde é que ele vai. A partir de agora, vocês não dizem, vão dar descarga e falar Deus, não. Fala até logo, ele vai voltar. Se vocês andarem por aí, onde é que estão as plantações de verdura? Nas periferias da cidade, não é? O esgoto daqui vai para o riacho vai para onde? Vai sumir, evaporar? Não, ele vai para o interior. E o plantador de verdura vai pegar qual água para irrigar? A água das montanhas, das freiras virgens canadenses? Não. Vai pegar a água que está disponível para ele. E vai jogar aquela água em cima da verdura, né? E quando tu vai no mercado, tem duas alfaces, uma desse tamanho e uma assim, pelo mesmo preço. Qual é que tu escolhe? Não sou besta, né? Vou escolher, vou me dar bem. Vou pegar a maior. Pode dar o olá que tu vai... A água que ele usa, gente. A água que a gente... A gente está aqui na cidade e acha que vai no supermercado, a verdura vem isenta. Não, ele usa a mesma água que nós jogamos no rio. Então, a parte ambiental tem que ser uma coisa... É absurdo os lixões que nós temos por aí. Beira de estrada, é uma lixarada. Né? E isso que nós, aqui no Sul, somos as pessoas, teoricamente, mais higiênicas que tem. Vai em outros lugares, tu chora. Tu chora o nível das pessoas.
É brincadeira. É algo incrível. E eu viajo por aí, eu vejo assim, tem lugares. Não é possível. Que tipo de país cair para frente com as pessoas com essa cultura? Gente? Nossa, a pessoa está andando aqui com refrigerante, já agora no chão. Não quer nem saber. Está andando na estrada, é garrafa para fora, é saco plástico, vira. É um lixão, né? Céu aberto, né? Então, análise ambiental, análise bromatológica, gente. São áreas que hoje se usa muito a alimentação coletiva. Antigamente, pergunta para o avô de vocês, quantas vezes ele levou a avó para comer fora? Tenta perguntar. Vô, quantas vezes você levou a avó para comer fora? O avô vai responder, ih, levei a véia aí muitas vezes a comer aqui fora na varanda. Vô, fora que eu diga no restaurante e tal. Era raridade antigamente. Hoje, quantas vezes vocês comeram em casa? Hoje a gente sai na rua, todo mundo está na rua, comendo na rua. Então necessita a qualidade desse alimento. A bromatologia nada mais é de que verificar. Você confia quando você toma o todinho de manhã lá? Está escrito lá que tem 12 vitaminas, não sei o quê. Você confia naquele dado? Por que não? Acho que é mentira? Não. Aquilo lá tem que passar por exames. Ou senão eu lanço um produto e escrevo aqui, tem a vitamina da beleza. Você acredita? Não, para você lançar um produto no mercado, você tem que fazer exames. O Inmetro vai lá verificar. Você falou que tem 12 vitaminas, o Inmetro pega lá e verifica e não tem, bloqueia teu produto. O que está escrito nas embalagens é o que tem que ser feito exames, não é chutado aquilo. A bromatologia, para cada alimento, você tem que dizer o que tem lá, de sódio, etc e tal, calorias. Tem exames para isso. Por isso que se chama bromatologia de alimentos. Análise físico-química. Não é chutada, não. Pelo menos deveria, né? Genética. Costumo falar que a genética, nós estamos na pré-história da genética. Daqui 200 anos vão rir tanto da gente. Porque a genética, agora que abrimos o DNA, imagina o que tem pela frente. O que tem pela frente de possibilidades. Não vai ser uma coisa... Na verdade, todas as áreas é infinito, né? Mas a genética é uma coisa que nós começamos agora, há pouco tempo. O DNA foi aberto há pouco tempo atrás. O genoma humano foi só aberto, não sabemos a função de cada gene. Daqui uns dias nós vamos... A terapia gênica já existe, mas vão evoluir para a terapia gênica. Se você nasce com um gene que vai te dar diabetes, nós vamos lá e trocamos o gene. Nós vamos modificar as coisas. Mas isso é um caminho, a medicação vai ser diferente. Hoje você trata diabetes tomando um medicamento. Daqui a um tempo você vai fazer uma terapia gênica que elimina a diabetes, pronto. O câncer também está tudo isso vai numa carona. Tem muita coisa para a gente evoluir. Vocês, eu sou um pouquinho mais velho que a Grazi, 2, 3 anos, não parece, mas... Há pouco tempo atrás, chegaram os computadores, gente. Alguém lembra o primeiro computador? Que ano que foi que recebeu? Tu recebeu o primeiro computador, tinha quantos anos? Compaq? Era um IBM 386. 386. Em que ano foi isso? 14 anos. Gente, era um computador assim, ele não tinha memória, é uma vaga lembrança. Era 14 anos atrás, gente. Olha o que é um computador hoje, um celular. Um japonês escreve um artigo científico, hoje eu entro aqui, numa plataforma, eu consigo ver o que ele escreveu. Antes de 14 anos para trás, tu tinha que esperar publicar um livro. Tu imagina... O japonês fazendo a pesquisa até, e ele fazia pesquisa sem usar computador, até escrever o livro, até o livro chegar aqui. 10, 15 anos. Demorava muito. Hoje é imediato, vocês têm contato com o mundo imediato. Então, vocês vão vendo como a tecnologia, a pesquisa vai dar um... mas eu não acredito na pesquisa que ela foi feita muito rápido. Ô, cara pálida, tu foi feito rápido. 30 segundos no máximo. Né?
Não teve gente que falou isso? Mas eu não confio na vacina que foi feita. Para mim demorou demais. Demorou. Tivesse feito antes, né? Demorou. Reprodução humana, gente. Uma época, o primeiro bebê de proveta no Brasil. Nossa, tinha os pós e os contra. Tu é contra fazer uma reprodução assistida? Problema seu. Mas ela quer fazer, ela quer ter um filho. Cuida da tua vida. Né? A pessoa vai fazer uma reprodução assistida, os outros têm que dar opinião. A pessoa não cuida nem da vida dele, quer cuidar da outra. Agora ninguém mais incomoda. Era a igreja, era todo mundo queria dar opinião do bebê feito por uma inseminação, um método de... Hoje ninguém mais fala de estado de boas, né? E hoje só não tem filho quem não quer. Aliás, a maioria tem filho sem querer mesmo, né? É um troço assim, é virar o zoinho e tchau, né? Mas enfim, uma área interessante, eu conheci uma biomédica, ela é sócia de uma grande clínica de reprodução, e estão aí, ó, diminuiu muito o número de filhos, muito, muito. Hoje não precisava nem fazer controle de natalidade, porque naturalmente caiu muito. E uma das coisas que, aí vou chutar o balde, uma das coisas que está diminuindo a fertilidade humana, sabe o que é? Vocês imaginam todas essas mulheres aqui da região tomando hormônio, fazendo xixi, o xixi vai para o rio. Faz tratamento de água, tu acha que tu tira o hormônio? Todos nós estamos tomando anticoncepcional. Todos nós estamos tomando. Está na água. Ou tu acha que na hora de separar o tratamento de água, ele tira uns corpos assim, boiando lá, separa, coloca um cloro, alguma coisa, para tirar o quê? Matar as bactérias. O cloro mata bactéria, não mata vírus. Nem cloroquina. E hormônio, isso aí tudo, está na água, vai continuar. Não tem como separar isso. Citologia oncótica, que eu falei hoje, se faz o Papa Nicolau, então é uma habilitação que é muito importante. Quando você fala da saúde da mulher, a citopatologia não é só para o colo de útero, é na secreção da mama, secreção do olho, qualquer célula tu pode verificar se o núcleo está alterado, seus cromossomas foram alterados. Aí dá início a um processo neoplásico. Já entenderam como é que inicia o câncer? Como é que inicia um câncer? É um dano que sofre a célula. Se o DNA lá sofre, o cromossoma sofre uma quebra, as células têm que se multiplicar, certo? Elas têm que ser exatamente iguais. Se ela sofrer um dano e ela se multiplicar, vai ser uma célula defeituosa. Só que em cada célula tem um gene, que não sabemos ainda qual é, ele que manda as células entrar em apoptose, para morrer. Só que se aquele gene for cortado da célula, a célula se multiplica e ninguém manda ela morrer, ela vai continuar se multiplicando, se multiplicando, se multiplicando. Aí vira um nódulo que é o câncer. E o organismo não ataca o câncer porque o citoplasma é o mesmo que as células normais. O corpo não vê o câncer como um inimigo. E vai alimentando ele, ainda cria vasos, etc. e tal. Então, nós queremos descobrir aonde está isso aí. Banco de sangue, uma área também bastante interessante. Dá uma paradinha falar de banco de sangue. Os Estados Unidos, eles precisam de 2 mil biomédicos por ano. Eles não são besta, claro. Enquanto você está estudando, pagando faculdade, ralando aqui, não querem muito a gente. Mas quando vocês se formarem, eles querem vocês. Quem não quer a pessoa? Até os namorados querem vocês, não é? Quando você está estudando, estou pagando a mensalidade, os namorados, pois é, tu vê, né? Vocês vão ver perto da formatura, eles vão chegar junto. Agora, está formando, papai pagou a faculdade, né? Os americanos são assim, eles querem 2 mil biomédicos por ano lá, formadinhos. Barbada para eles, né? Uma pessoa especializada para trabalhar lá. E não só na biomédica, eles querem todas as áreas, gente formada, eles querem gente de alto nível.
Os que vão para lá, que não são formados, não querem, né? Acupuntura. Acupuntura é uma medicina oriental que tem alguns milhares de anos, né? Então, quem já fez acupuntura? Alguém já fez uma sessão de acupuntura? Já? Tu achou que foi legal? Doeu? Então, eles descobriram, os chineses, japoneses, orientais, eles fazem isso normalmente há muitos anos. Então, hoje, já se provou por A mais B que ser uma alternativa, vou dizer, porque não é só enchendo a pessoa de medicamento que a pessoa se cura. Aliás, todo medicamento tem um preço. Medicamento não sai de graça. Antigamente tinha anticoncepcional que dava câncer, não lembra? Já ouviram falar disso? A mulher tinha que escolher entre ter um câncer ou ter uma criança. Tu escolhia. Você decide. Para ver como os remédios, eles não são isentos, eles vão cobrar um preço. Para ter uma ideia, o maior índice de suicídio nos Estados Unidos é medicamento. Medicamento. Você sabe qual é o medicamento? Não dá ideia. Qual é o medicamento? Hã? Quem falou? Exatamente. Paracetamol. Não dá ideia. Então, não usa medicamentos, a acupuntura é uma alternativa muito legal, está dentro das PIC, depois nós vamos falar também sobre isso. A parte de imaginologia. Como eu me formei em 1990, naquela época só existia raio-x preto e branco. Era um borrão. Gente, você sabe o que é uma tomografia, uma ressonância, equipamento de 5, 6 milhões de dólares. Hoje você vê um microaneurisma no cérebro. Então a imagem é um diagnóstico, uma ajuda que facilita muitas coisas. É primordial para fazer qualquer tipo de diagnóstico. Você consegue ver as coisas. Então é muito legal. E isso vai sofisticar mais ainda. Daqui aos 4 anos que vocês se formarem, cada ano estão melhorando a qualidade das imagens, melhorando a... É uma coisa impressionante. Daqui a um tempo você vai passar por uma porta lá e ou botar a mão em cima do celular e tu vai conseguir escanear a tua mão, vai conseguir ler o que tem aqui dentro. É uma loucura, a tecnologia vai, ela não tem freios, né? Então vai ter muito mais equipamentos que vão melhorar, ajudar na saúde. Imagina antigamente, pô, quebrava um osso, ia lá, não, dava um jeito de botar no lugar, você vira. Hoje você consegue ver assim, a imagem é muito, tem a medicina nuclear, ressonância, cintilografia, ecografia. Outra área interessante é docência e pesquisa. Como falei, a pesquisa, o país tem que investir em pesquisa. Tem que investir, não tem alternativa um país crescer. País que não investe em pesquisa não vai crescer nunca. Não vai crescer nunca. Em 1500, quando vieram de Portugal, davam espelhinhos, pentes, e levavam ouro. Agora eles mandam pendrive e levam caminhão, um navio de carne, de soja. Estamos na mesma. Qual é a tecnologia que o Brasil exporta? Vocês podem me dar um exemplo? Qual a tecnologia que o mundo... Fala uma tecnologia. Na hora de plantar soja, tu usa o adubo que vem de fora, o insumo que vem de fora, o produto químico para passar que vem de fora. Nós somos os usuários da tecnologia, só usuário, mão de obra, barata. Microbiologia de alimentos. Diferente da bromato, que tu vê o que, que tem dentro do alimento, a microbiologia vai ver se está contaminada ou não. Tu imagina os restaurantes aí que contamina. Posso contar uma história? Só não vou falar o nome do restaurante, que eu acho que ainda existe aqui. Tem duas histórias sobre microbiologia. Posso contar? Só está vendo, né? Uma história aconteceu comigo.
Domingo chovendo, acordando tarde, criança pequena. Oh, levanta, vai lá, compra carne, compra isso, compra aquilo, no restaurante. Tudo bem. Levantei, chovendo e tal. Quando desço no prédio, tem um vizinho, um monte de brasa lá, fazendo churrasquinho. Pronto, brasedo lá. Você quer saber de uma coisa? Fui rapidinho no açougue, peguei uma carne, trouxe lá e botei lá também. Ele falou, eu cuido para ti, tá? Chego lá, todo mundo me amaldiçoou. Cadê a comida? Não, eu estou fazendo. Como assim? Está todo mundo com fome? Virou. Tudo bem. Conclusão. As pessoas que comeram no restaurante X acabaram quase todo mundo no hospital. Tinha alguma coisa contaminada, não sei se foi salmonela, alguma coisa, que deu uma contaminação naquele restaurante. Dizia, obrigado por me agradecer eles, né? Tirei vocês, não, foram por diarreia com sangue, etc e tal, foram um monte de gente. Ó, foi em cima, foi bem certinho. Outro caso aconteceu, isso aí quando eu trabalhava lá em Recife, um avião alugado saiu da Itália para ir para o Caribe, passou em Portugal no verão, você sabe que a Europa quando é verão lá, ele sabe ser quente, né? E imagina aqueles gringos todos lá, encheram o avião de comida, né? Na metade do Atlântico começou a diarreia. Pensa num avião grande, 350 passageiros, tem 8 banheiros, imagina, os primeiros que foram ao banheiro se deram bem, né? Chegou, e o resto? Está com vontade de ir no banheiro, tu levanta e fica na fila, né? Só que a fila, todo mundo na fila. Bom, conclusão, o avião entrou em emergência, pousaram ele em São José da Costa Rica. Claro, um avião, não se sabia se era um atentado terrorista, não se sabia, podia ser uma arma biológica. Jogaram o avião lá num canto do aeroporto, proibido alguém descer até descobrir o que é. Imagina o cheiro. Bom, mandavam a água para lá até descobrir. Depois de 2, 3 dias descobriram o que, que era. Enfim, dos 350, 50 não comeram um pudim que foi embarcado em Portugal. Conclusão, foi no pudim, né? Imagina aqueles 50 que não comeram pudim, tiveram que aguentar, não tiveram dinheiro, tiveram que aguentar. Não podia sair. Que férias lindas, né? Então, tu vê assim um detalhe, e descobriram que quem forneceu o pudim lá era uma empresa que ficou sem energia elétrica no verão. Aí desandou. Então, o alimento tem que se passar, tem que se cuidar. Então, qualquer biscoito, qualquer coisa que você compra, tem que verificar se está contaminado ou não. Imagina, vai contaminar um monte de gente. Volta e meia, vocês veem, em casamento no interior é legal, né? Eles usam ovo caipira com salmonela, aí vira uma festa, né? Toxicologia é uma área muito interessante, tem a toxicologia forense, a toxicologia ambiental, a toxicologia clínica, tem vários tipos de toxicologia ocupacional, né? Isso é bastante interessante. Perfusão extracorpórea, você sabe o que é perfusão extracorpórea? Essas duas habilitações foram da minha autoria, tá? Obrigado. Nós levamos nossos alunos na época, tu foi, né? Santa Casa. Então, e essas duas habilitações foram aprovadas lá na Fevale. Eu apresentei lá e aprovaram. O que é perfusão extracorpórea? Enquanto o médico, eles fazem a cirurgia cardíaca ou de transplante de pulmão, o biomédico fica no lado, desvia o sangue e ele vai fazer o papel de coração e pulmão do paciente. Bota importante nisso, né? E tem muitos biomédicos trabalhando com isso. Legal. Saúde pública. Saúde pública envolve aí o sanitarismo e vigilância sanitária. A vigilância sanitária é mais importante do que a gente pensa. É mais. Por quê? Tu tem que, o pessoal fala, é igual o guarda que fica aqui na frente. O dia inteiro coçando, não faz nada. Vamos tirar o guarda? Vamos. Tira o guarda e no outro dia eles assaltam aqui. A vigilância é a mesma coisa. A vigilância, não está acontecendo nada. Por que não vai investir, o município, o estado vai investir na vigilância? Não está acontecendo nada. Exatamente por isso. Não é para acontecer nada.
Não adianta esperar a coisa desandar para depois correr atrás, né? Então, saúde pública é uma coisa, tem que melhorar a saúde pública da população. Aí tu entra nas outras políticas públicas, que é o saneamento. Sabe quanto por cento, eu vou para Belém no final do ano, final do mês, quanto por cento da população de Belém tem esgoto tratado em Belém? 2%. 2% da população de Belém tem esgoto tratado. Nós aqui temos mais, mas não é tudo tratado aqui não. Aqui deve ter uns 50%, 60% tratado. Não adianta deixar as pessoas viver na beira do esgoto, depois, vamos levar ele para o hospital que ele está com febre. Claro que ele está com febre. Ele tem contato com o esgoto. A gente deixa o cara ficar doente para depois levar para o hospital. É um gasto que nós temos grande. Esse dinheiro que gastamos com ele no hospital, poderíamos usar em outro lugar. Consta a lenda que um real gasto em prevenção, tu economiza R$3. Então, nós, profissionais da saúde, temos que ter essa visão muito grande. Não esperar a pessoa ficar doente para a gente tratar a pessoa. Não, nós temos que prevenir as doenças. Se tu ficar doente, não me afeta. Afeta todo mundo. Todo mundo está na mesma história, não. Não pense que uma pessoa ficou doente lá, não vai te afetar. Afeta você. Afeta todos nós. Por isso que se chama saúde pública, certo? Sanitarista também trabalha com a pesquisa em saúde pública. E a biomedicina estética, que nós fomos o primeiro curso da área da saúde. Primeiro curso da área da saúde. Até a gente fala assim, sim, mas tem o tecnólogo em estética, ele é da área da saúde? Não. Está na lista no Ministério da Saúde. É profissão de interesse da saúde. Profissão de interesse da saúde. Mas profissionais da saúde, é só entrar no Google aí, entra no Ministério da Saúde e ver as profissões da saúde. Fomos o primeiro curso da saúde a colocar biomedicina estética. Nós fizemos isso lá em Recife em 2011. É uma área interessante, muita gente vai para lá, mas é claro, não é, tem que estudar muito. Não é só champanhe. Não é. Eu chamo bem a atenção das pessoas que as nossas áreas, a gente trata com pessoas, muita responsabilidade. Tem que estudar. The books on the table. Tem que estudar. Não adianta achar que vai lá e vai... Não, não, é você e o paciente. Você tem que saber. Não tem como enrolar. Bioinformática. Bom, agora nós entramos numa era diferente. Inteligência artificial. Até pouco tempo atrás era uma desorganização total. A gente demorou a entrar nisso aí. Tu faz o exame aqui no Hospital do Sul, de repente tu vai para Manaus, e chega lá tudo do zero. Quanto gasto feito de graça? Ou tu entra no sistema, já viram com a vacina do Covid? Tu entra no sistema? Tu toma a vacina de manhã, de tarde está no sistema. Já está na hora da gente ter essa modernidade, né? Tu caiu lá num hospital em Manaus, lá, o cara vai ver, não, ela tem alergia a isso, está tudo escrito lá, teu prontuário. Aí não precisa fazer um monte de coisa de novo, né? Auditoria, também uma área que o biomédico trabalha, fazendo auditorias de todos os tipos, em hospitais, clínica, laboratório. Nós passamos por uma auditoria agora, recentemente, no nosso conselho, eu vou explicar para vocês. Isto tecnologia clínica, trabalha com peças cirúrgicas, normalmente peças de câncer, tumor, etc. Né? Novidades. Gestão das tecnologias em saúde. Nos grandes hospitais e laboratórios, é muito equipamento, gente. E equipamento, se tu enfiar água nele, ele lê. Equipamento, ele não vai dizer assim, não, eu estou calibrado, não estou... Não, tu tem que botar o equipamento para funcionar. Então, equipamento, simples geladeira, na sua casa se chama geladeira cheia de cerveja, certo? Se faltar energia à noite, no outro dia volta a energia, tu vai jogar fora a cerveja? Claro que não, né? Pode beber, está dentro da lata. Mas num hospital, num laboratório, uma geladeira não é uma geladeira. É um equipamento de refrigeração controlado. Se der algum problema lá, vai medicamentos, vacina, um monte de coisa, vai desandar. Então, imagina, tu vai lá, a enfermagem, a fisioterapia,
o médico liga um aparelho, enfia no paciente lá e aparece 98%. Quem garante que aquilo lá é 98%? E se o aparelho estiver desregulado, tu mata o paciente. Tecnologias, é uma equipe de biomédicos dos grandes hospitais, que ele vai, equipamento, não é ele que regula o aparelho, mas ele tem que controlar o aparelho. Cada aparelho tem um histórico. A cada tanto tempo, vem um técnico desse aparelho, vamos regular, ele acompanha. Bom, esse aparelho pode usar. Que aí está calibrado, né? Vacinas, gente, olha aqui, 2020. Antes de 2020, nós não podíamos ter uma clínica de vacina. Agora podemos. Podemos aplicar a vacina, podemos ser proprietários de clínicas de vacinas. Legal isso, não é? Legal. Pix, alguém sabe o que é Pix? Não é aquilo que vocês mandam para a minha conta lá. Pix do governo, do Ministério da Saúde, são 29 Pix, se não me engano. São áreas complementares de saúde. Aí muita gente é meio descrente disso. Gente, a maioria, nós estamos vivendo numa época que já sabíamos disso no século passado, que o maior problema de saúde, qual que era? O qual está sendo hoje? Qual é um dos grandes problemas que nós temos de saúde hoje? Hã? Saúde mental. A depressão é um problema. Tem até psicólogo para cachorro, gente. É ou não é? Até os bichinhos estão ficando... Porque eles sentem. Sabia que os bichinhos sentem o dono, né? O dono começa a entrar em depressão, o bichinho começa a ficar... Ele sente isso, é sensível, né? Agora, a quantidade de gente que tem depressão é uma coisa impressionante. No shopping lá em Brasília, no vão do shopping, botaram uma rede lá. Sábado era fila para as pessoas pularem. Não é povo louco? Então, essa é uma doença. E muita gente vai no hospital, não é para entupir ela de remédio. Às vezes, a pessoa quer só um acolhimento. E muitas dessas PICs, exatamente tratar a pessoa, não só achando que enfiar um remédio na boca. Claro, a indústria farmacêutica passou anos botando na cabeça, enfia remédio. Claro, estão ganhando, né? Mas as doenças psicológicas, a maioria delas não é o remédio que vai resolver. A psicoterapia, todas essas áreas aqui do PIX, eles ajudam a melhorar a vida da pessoa. Tá certo? Fisiologia do esporte e da prática do exercício físico. Isso aqui é uma área interessante. O maior fisiologista do esporte é biomédico. Ele trabalhou para a seleção brasileira, quando o Brasil foi campeão do mundo, e trabalhou muitos anos no time de São Paulo. É o que está faltando para o Inter, né? Um cara power, né? Aliás, esses dias eu fui dar uma palestra, não sei aonde, e uma menina perguntou: professor Renato, com tantas dificuldades que você passou aqui no Sul, você já pensou em desistir? Eu falei para ela: veja bem, eu acordo 10 para 6 da manhã para fazer academia e torço para o Inter. Tu acha que é fácil desistir? Não dá, né? Pior que isso, eu tô lá embaixo. Como é que eu vou desistir, né? Cosmetologia também nós regulamos em 2021. Empresas que produzem produtos para a saúde. Porque a farmácia é exclusiva para medicamentos. Cosmético não é medicamento, então nós podemos. Tricologia, relacionada a cabelo, pessoal da estética, tricologia. Visagismo, pessoal da estética também trabalha com isso. Então, isso faz o conjunto todo da estética. Gerontologia biomédica, gente. Tem um estudo que, a partir de 2035, por aí, o Brasil vai ter mais pessoas acima de 60 anos do que pessoas abaixo de 14 anos. Santa Catarina já é assim hoje. Então, nós vamos ter uma população muito grande e vai precisar de muitos serviços, estudos, pesquisas para essa população, né? Vai precisar.
porque as pessoas vão viver, hein? Teoricamente vão viver mais. Meu pai vai fazer 97 anos. Tu acredita que deram a carteira de motorista para ele? Tem que prender quem deu, não para ele, né? E pior que ele está com a saúde excelente, né? Esse que é o detalhe. Biofotônica, também uma área que é fonte de luz para ver o bem-estar do indivíduo, seja em dimensão estética. Esse também ligado à estética também. Uma área. Por que eu falo assim, mas por que a gente tem que botar esses nomes? Porque tem que estar escrito. A gente tem que escrever as coisas, tá? Bom, agora, 1h10. O pessoal que está em casa depois, que está online, vão poder pegar com a Grazi depois, ou na próxima vez. Eu vou fazer uma pergunta. Quem me responder vai ganhar um brinde. É esse brinde aqui, ó. É lindo. A Grazi me apresentou aqui como presidente do conselho. Pergunto, o que é isso? O que é um conselho? Para que serve o conselho? Qual é a finalidade dos conselhos? Todos eles. A finalidade do conselho de biomedicina, da farmácia, da medicina é o mesmo. Quem me responder... Não, senhora. Não, senhora. Não. Não. Hã? Não. Não. Aí vocês vão ficar assim, agora meio perturbado, né? Porque... Sim. Presidente do conselho, para que serve o conselho então? Por que foram criados os conselhos no Brasil? Qual é a finalidade? Hã? Vamos lá. Defender quem? Não, senhora. Vamos lá, vamos ver se sai. Eu quero ouvir a palavra mágica aqui. Ó. Olha, o presente é bonito, hein? Não. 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 Tá vendo como... E pior que é o seguinte, vocês estão começando o curso e estão essa dúvida. A partir de hoje vocês não vão mais ter. Mas tem muita gente formada que não entendeu a mensagem. Não entendeu para que serve um conselho. Se tiver um buraco aqui na frente da rua, vocês vão ligar para o bispo? Você acha que ele vem arrumar o buraco? Mas vocês têm razão em reclamar, não tem? Exigir. Cidadão, paga imposto. Quem deveria receber essa mensagem? Prefeito. Não é ele que é o responsável? Vamos lá, mais uma chance. Quem? Não. Não. Que? Vamos lá, gente. Tá vendo como a pessoa acaba tendo uma ideia equivocada de que vem a ser um conselho? Não. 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 Agora tu chegou lá. Fala mais alto e fala para todo mundo. Os conselhos foram criados para proteger a sociedade. Contra quem? Contra o biomédico. Como é que ele faz isso? Ele fiscaliza o biomédico e pune o biomédico se for necessário. Não é um órgão de defesa do biomédico. É um órgão de defesa da sociedade. De você. Por que ele verifica se você está registrada, se você está habilitada? O seu procedimento que você está fazendo, ele protege a sociedade. No momento que ele fiscaliza o biomédico, ele protege a sociedade.
Se você estiver fazendo uma coisa errada, ele vai te punir ou caçar até a tua licença, para proteger também, e valoriza ela que está certinho. Que nós temos que proteger quem? A sociedade. O engenheiro, quando chegar aqui, o CREA vai chegar aqui, ele não vem aqui para quebrar o galho do engenheiro. Ele vem aqui ver se o prédio foi bem feito, você vai cair na cabeça de alguém. É um órgão fiscalizador. Aí você fala assim, mas e quem é que defende a biomedicina? Não, o conselho também defende a profissão. Defende a profissão, não o biomédico individualmente. Defende a profissão. Mas quem defende o biomédico nas questões trabalhistas, salário, piso, hora extra, quem faz isso? Sindicato. Porque ela, fala teu nome. Mirela. E você é? Tá. A Mirela, ela é dona de um laboratório, uma empresa. E você, funcionária. Ela paga o salário, não paga? Tu quer pagar muito ou pouco? É. Tu quer pagar muito? Tu é dona, tu vai pagar, tu quer pagar pouco. E você, funcionário, quer ganhar? Ela tem um sindicato dos donos de laboratório. E ela tem um sindicato dos funcionários. Eles vão ter que negociar. Ela quer 10 mil por mês. Ela quer pagar 2 mil. Vocês têm que entrar num acordo. O sindicato de vocês, representando. Então, as questões trabalhistas são os sindicatos que... Ah, mas se não, o sindicato não estiver funcionando, o conselho pode ser sindicato? Não. O vizinho viaja, a gente não pode ir lá substituir o vizinho, né? Às vezes fazem isso e não dá certo, tá? Mas o conselho é um órgão público federal. O sindicato é um órgão particular estadual. E a associação? Para que serve a associação? A associação pode ser feita de alunos, profissionais. A gente monta uma associação de biomedicina. Para quê? Valorizar a categoria, fazer eventos, fazer convênios com seguro, com saúde, com uma associação nossa para defender o nosso lado. Cadê o meu? Depois voltamos às perguntas. Então, gente, vocês viram a estrutura da biomedicina? São esses os... Ó, o Conselho Federal fica em Brasília, composto de 10 profissionais, titulares e 10 suplentes. Em Brasília, que são feitas as resoluções. Os regionais, eles cumprem, fiscalizam. Mas as habilitações, tudo é criado pelo federal, para todo o Brasil, e o nosso conselho é esse. Então, o Conselho Regional, ele fiscaliza. O nosso número vai ser aqui do Sul. Está vendo? Esse aqui é o símbolo da nossa associação. Nós mudamos ela agora um pouco. Aqui nós temos uma rede latino-americana, porque nós fazemos um contato com muita gente aqui. Você é de qual país? Brasileiro. Pensei que tu fosse... De argentino, chileno, equatoriano. Então, nós temos esse contato com essas associações. Agora vai ter um congresso no Uruguai. Em Gramado, vai vir um ônibus do Uruguai. A associação dele, a gente conversa muito com o pessoal do Uruguai, que é a mesma profissão que a nossa. Então, nós trocamos informações, ideias, etc. e tal, né? Então, nós criamos essa rede sul-americana de diagnóstico. Agora eu vou falar do nosso conselho, rapidinho, fazer o nosso pessoal. Vocês vão poder ir conhecer o conselho. Se vocês forem lá em Porto Alegre, que é pertinho, e chegar lá e dizer que vem fazer uma visita, eles não vão deixar vocês entrar, é ordem minha. Por quê? Porque a gente não visita a nossa casa. Os estranhos visitam, né? Mas a casa é tua. A casa do biomédico, tu vai lá visitar, não, tu vai conhecer. Então, vocês foram lá e dizem assim, eu vim conhecer minha casa. Aí você está acertando, tá? E vocês marcam uma hora dessa para ir lá. E vou falar uma coisa para vocês. A nossa casa é bonita.
Presta atenção no que eu estou falando. Muito bonita. Por que ela é muito bonita? Era um prédio que era de uma empresa de arquitetura. E eles saíram de lá e deixaram todos os móveis lá. Tu imagina a belezura que é aquilo, né? Nosso conselho é um dos mais lindos que existe, né? Isso aqui, nós colocamos agora recentemente um sistema nacional chamado Implanta. Tudo você pode fazer online. Tu resolve toda a tua vida online. Mas só porque resolve online não quer dizer que você não possa ir lá conhecer, né? Tudo pode fazer online. Tudo. Resolve tudo online. Mas tem que ir lá também. Tomar um café, né? Aqui, a gente trabalha para incluir o biomédico em vários concursos. O Estado já colocou biomédico, nos hospitais todos eles já têm biomédico. O Conceição só falta colocar na área do laboratório, mas na perfusão já tem, na reprodução já tem, na hematologia já tem. Agora tem que colocar no... E eu estou para marcar lá com o presidente do Conceição de novo, tá? Aqui com o secretário de Santa Catarina. Aqui é o governador do Rio Grande do Sul. Gente, levamos 10 anos para incluir o biomédico no estado, mas incluímos. O dificuldade, né? Mas foi. Olha aí, se a casa é do biomédico, é do biomédico. Ah, mas vocês vão falar, mas a gente não formou ainda. Gente, vocês são biomédico em formação, vocês já estão, vocês têm que ter cabeça de biomédico já, já pensa como biomédico, se comporta como biomédico. Tem a ética do biomédico. Não, se já estão, sou biomédico, tem que botar essa. Não esperar formar para dizer, olhem para mim, agora eu sou biomédico. Não, desde agora, né? É ou não é bonito? Essa aqui é a frente dele, ó. A sala da fiscalização, o registro. Olha que sala linda. Aqui, agora, vou passar depois para as perguntas. Eu só queria finalizar com essa frase. Quem quer fazer alguma coisa, encontra o meio. Quem não quer fazer nada, encontra uma desculpa. Gente, vocês não têm desculpa para não fazer um curso bom. Tem uma universidade, eu vou dizer, não é uma esquina, é uma universidade instalada. Os laçalistas têm anos de história. Vocês têm todas as condições de fazer um curso bom aqui. Agora, o conselho que eu dou para vocês, presta atenção. É claro que antigamente tinha menos gente fazendo faculdade, mas hoje tem bastante gente e a concorrência é maior. Não se escondam atrás do diploma, tá? Achar que está com papel, aquilo lá te dá conhecimentos extraterrestres. Não. Começa desde agora, tira uma hora, eu ia falar duas, mas eu sei que estou abusando. Deveria ser 2 horas por dia, separa 2 horas por dia em casa, fora das aulas, para estudar. Porque vocês são a própria empresa, a empresa são vocês, é o conhecimento que você tem. Quando você vai no lugar, é o teu conhecimento. Você sai daqui e vai para outro lugar, qualquer lugar do mundo, é você. Você é a sua empresa. Se vocês fossem padeiros, vocês iam investir em máquinas, em farinha, conhecer farinhas, conhecer para poder fazer um pão legal, uma cuca legal. Mas vocês são a empresa. Vocês têm que botar conhecimento em vocês. Só que vocês vêm em sala de aula não é o suficiente. É pouco, muito pouco. Vocês têm que pegar viciar duas horas por dia, sentar e estudar, reler. Eu estou falando isso porque eu dou aula há 24 anos. Eu falo para o aluno uma coisa, hoje, amanhã eu pergunto a mesma coisa, ele diz que esqueceu. Eu lembro das coisas da faculdade. Como é que tu vai esquecer? O Ascaris não vai deixar de ser Ascaris. Ele vai ser o mesmo Ascaris, gente. Tem que ler e memorizar alguma coisa. Não adianta só, eu esqueci. Mas eu vi esse semestre passado, agora não lembro. Então vai chegar no final da faculdade, o que tu lembra da faculdade? Nada. Como falei para você, nós estamos na era do conhecimento. A minha filha está na Inglaterra,
E lá eles valorizam o quê? Conhecimento. Lá não adianta esfregar diploma para eles lá, que eles vão rir de você. Ela saiu daqui, foi fazer intercâmbio. Na graduação foi contratada pela Universidade de Londres. Tem conhecimento? Mas a quantidade de livros que ela lê num mês, talvez eu não tenha lido na vida toda. Tem que estudar muito lá. E lá eles não querem saber se tu é estrangeiro ou não é estrangeiro. Ela tem que ter conhecimento. Se não... E vocês têm que se acostumar a isso, todo dia pegar uma horinha lá, duas horinhas, e rever o que vê na aula. E não é só o que foi dado em aula. Avança, tu tem a internet na mão. Quanta coisa tu pode aprofundar? E se alguma coisa tu não entendeu direito, anota. Chega aqui na aula, professora, tem uma coisa que eu vi lá no, na revista tal, no livro tal, no artigo tal, eu não entendi direito. Hoje eu pergunto para o jovem da universidade: poxa, tu viu lá, eu tive esse dia em Tegucigalpa, dando uma palestra. Hã? Onde é que fica isso? Eu decorei todos os países e as capitais quando tinha quinta série primária. Tu não pode viver num mundo... Qualquer palavra que tu vai num congresso, alguém falou uma palavra, não entendi, anoto, depois eu vou correndo e vou ver o que é. Senão tu vai continuar não sabendo. Então dá um jeito de arrumar um tempinho para estudar. Senão não dá para fazer faculdade. Isso aqui não é ensino médio. Professor dita, escreve no quadro. Professor, o que vai cair na prova? Só pode cair na prova o que o professor escreveu no quadro. Isso não é universidade. E se perguntar para o professor da faculdade o que vai cair na prova, ele vai responder o quê? Lágrimas, muitas lágrimas. É só que ele pode responder, é ou não é? Então vocês têm que estudar muito além do que passa na sala de aula. Tem bibliotecas, tem internet, tem um monte de lugares que você tem que ir lá. Tem que ser curioso. Biomédica é o cri-cri. Criterioso e curioso. Tem que ser curioso. Você tem que ser diferente dos outros. Assim, o Catatau e o Zé Colmeia. Sabe o que o Zé Colmeia falava para o Catatau? Que ele era um urso mais esperto que os outros ursos. Na briga para roubar a comida dos turistas, né? Todos os ursos roubavam. Mas ele tinha que ser mais esperto que os outros para pegar a comida antes, né? Então, biomédico mais esperto que os outros. Tem que estudar, não tem desculpa dizer: ah, mas eu não tive tempo, ah, eu trabalho. Se eu falar a minha história, vocês vão chorar. Fazia 50 créditos e trabalhava todas as noites. Pessoal, eu vou abrir para pergunta para vocês. Outro brinde. Gente? Perguntas, pessoal? Vamos lá, pergunta. Oh, ganhou. Você falei que a pergunta é inteligente? Depende de cada faculdade. A faculdade tem que ter o projeto pedagógico, o histórico escolar e dizer que se você vai sair daqui com uma habilitação ou com duas. Então, se no projeto pedagógico fala assim, ó, aqui no La Salle todo mundo vai sair análises clínicas e mais uma que ele vai escolher. Eu falo pela minha faculdade, não estou falando, eu não vi aqui, tá? Não vi como é que é. Na Fevale faz o seguinte: todo mundo faz análises clínicas, 500 horas. E as outras 500 horas ele escolhe ou estética, ou toxicologia, ou biologia molecular. Aí ele sai com duas. Não, não é questão de ser mais difícil, é questão de ser mais o objetivo que tu quer. Todas elas têm o grau de dificuldade, não é questão de grau de dificuldade da habilitação, é o que tu vai utilizar para o teu trabalho. Você vai, eu quero trabalhar com um laboratório, eu tenho que encaminhar os estudos sobre o laboratório. Ah, eu quero trabalhar com estética. Tu pode fazer pós-graduação, pode fazer um monte de... Tu vai ter que fazer cursos toda hora. Não é aqui,
Habilitar, gente, é uma coisa, capacitar é outra. Quando vocês são pegos pelo guarda de trânsito, ele pergunta o que para vocês? Tu é uma boa motorista ou tu tem carteira? Agora, te vire. Faz um monte de curso para te capacitar. Certo? Respondi a tua pergunta? Bom, faz a pergunta inteligente. Não, tu pode entrar na biologia molecular, tu pode entrar na desenvolver vacinas, entrar na biologia molecular, análise clínica, aí tu vai fazer um genética, até se tiver imunologia. Imunologia, ela não tem, tu não tem um doutorado em imunologia com nome imunologia, porque tu a imunologia ela também entra em todas essas áreas. Na genética tu vai usar a imunologia. Em outras coisas, tu vai usar a imunologia. Mas para ser responsável por vacina, tu tem que ter habilitação em imunologia para aplicar a vacina. Agora, para pesquisar, qualquer uma das áreas, qualquer habilitação você pode pesquisar. Não existe restrição. Ah, eu tenho uma habilitação estética, eu posso trabalhar com pesquisa? Pode. Não tem restrição, tá? Só vou passar o microfone para o pessoal que está em casa poder escutar a pergunta também, pode ser? Olha, tudo depende de qual é o teu planejamento de vida. Porque até lá você vai ter mais ou menos uma luz que clareia a ideia. Se tu quer seguir para a área da pesquisa, por isso que é importante participar de congressos. Porque quando tu participa de congressos, eu vou ver se nesse congresso vai vir uma japonesa que trabalha nos Estados Unidos, no CDC, se não me engano. A japonesa dos Estados Unidos. Você sabe o que é o CDC? Você sabe o que é Meca? Meca, já ouviram falar Meca? Meca é o centro dos muçulmanos. O CDC é o centro da biomedicina do mundo. O CDC fica em Atlanta, Estados Unidos, onde tem os laboratórios top do top. Toda pesquisa agora da faculdade entra no CDC, no site do CDC. Lá tem tudo sobre doenças atualizado. Lá trabalha gente de vários lugares do mundo, inclusive brasileiros. E essa japonesa vai vir. Então, quando você está num congresso, tem uma pessoa de lá, do Instituto Pasteur, chega junto. Vai no congresso, chega junto. Doutorado lá no teu laboratório. Como é que eu faço? Como é que eu não faço? Me dá o contato. Blá, blá. É assim que funciona. É assim que funciona. Tudo depende do que você quiser lá depois, o que você vai, pretende em termos de estudo. As grandes universidades estrangeiras, elas têm vagas gratuitas para mestrado e doutorado para estrangeiro. Ela tem uma cota. Quantos biomédicos? Tem uma aluna, não sei se era tua colega, aquela que tinha o cabelo vermelho. Não, não essa, é uma outra, que foi para a Austrália. Tinha uma menina baixinha, ela tinha o cabelo vermelho, parecia um pica-pau. Mas pintava ele vermelho. Eu falei, olha, é Inter, é nós. E ela foi para... essa foi para a Inglaterra. É, Vasquez, né? Tá, ela está na Austrália, mas teve uma aluna agora nossa, recente, que foi para a Austrália, fez mestrado, doutorado, além de ser de graça, ainda recebia 2.000 euros lá para fazer. Então, quanta gente, quantos conhecidos nossos foram fazer mestrado, doutorado no exterior? Gratuito. Então, por isso que quando tem esse congresso, a gente faz o quê? A gente chama essas pessoas de fora, que é para manter o contato com vocês. Se imagina agora em Gramado, 80 palestrantes. Vocês têm que pegar antes do congresso, o que vocês fazem? Vou lá ver quem é os palestrantes, aonde ele trabalha, qual é a formação dele, com quem ele trabalha, e depois no congresso ele vai tomar café, eu estou colado nele. Na palestra, na frente. Bati palma, acabou a palestra. Opa, vem cá, pode não. Porque nessa hora eles estão disponíveis a conversar com você. Você acha que você sair daqui hoje e querer falar com o diretor da Santa Casa, ele vai te atender? Você acha que ele vai te atender? Não vai. Mas se ele vier daqui, tu gruda nele.
Então, por isso que participar de eventos externos, saber, a professora falou bem dos nossos conselheiros. Hoje nós temos 20 conselheiros, 12 têm doutorado e 8 têm mestrado. Muitos são coordenadores de curso. Nós temos um palestrante que tu conheceu, o Vladimir. O Vladimir hoje é uma figura, né? Ele circula o mundo. Sabe o que é circular o mundo? Ele anda para N países. Tem projetos, claro, tudo via Estados Unidos, paga. É coisa impressionante. É impressionante o que ele tem feito em países. Eu fui umas 3 vezes com ele em Moçambique. Ele montou os laboratórios em Moçambique, ensinou os pessoal a fazer PCR lá. Agora veio o Covid e desaproveitaram. Ele mudou a vacina do país com um exame que ele fez aqui no Porto Alegre, Novo Hamburgo, de líquor, que era meningite, que tinha, estava tendo um surto de meningite no norte de Moçambique, fizeram um mapeamento genético e descobriram que o norte não era atendido para aquela vacina que usava no sul. Mudaram a vacina. E ele circulou para os países todos aí. Ele é um consultor internacional. O nosso vice-presidente é chefe da perícia do Vale dos Sinos e também responde aqui para Porto Alegre como substituto. Então ele vai vir aqui um momento e falar para vocês sobre perícia criminal. Então tudo depende de que mais lhe interessa, onde é que eu vou fazer um estágio, onde é que eu vou trabalhar, onde é que eu vou fazer. Te virem, e como aluno, você está aqui, é pau para toda obra. Alguma coisa você vai gostar, entendeu? De repente aquela coisa que eu não gostava muito, mas não pode ser aquela pessoa. Tu quer um picolé de buriti? Não. Por quê? Não gosto. Mas tu já experimentou alguma vez picolé? Não. Parece criança. Criança que fala assim, né? Eu não gosto, mas nunca experimentou. Mas como é que tu sabe que tu não gosta? Então nós temos que conhecer todas as áreas para saber se tu gosta ou não gosta. Sobre as habilitações? Sim. Tu vai num congresso, tu vai conhecer gente de N lugares. O que tu está fazendo? Ah, eu trabalho com reprodução humana. Como é que é? É legal aqui, não é legal lá? Tu tem que interagir com outras pessoas, que aí tu vai botar, a tua cabeça vai ficar assim, pois é, legal, né? Tu vai começar a formar a tua cabeça. Não adianta alguém só para dizer assim, é bom, não é bom, mas tu também tem que sentir isso aí. Tá certo? Quem é que levantou a mão? A minha pergunta é sobre... Não. O RT, toda empresa tem um responsável técnico. Ele que responde para o resto da empresa. Então, a empresa, para se inscrever, ela tem que ter um RT, que chama responsável técnico. Mas ele tem que ser um cara, tem que ter um pouco de experiência também e um pouco de conhecimento. Eu sou RT de um laboratório. Tem 10... biomédico que trabalha lá. Qualquer problema que acontecer lá, às vezes tu que fez o exame não fui eu, mas eu tenho que responder. Eu sou RT. Se alguém quer chegar lá e quer a vigilância, o conselho vai fiscalizar, ele chama o RT. Ele chama o RT. Se tu fez uma coisa errada, tu vai responder também. O RT também responde por isso. Ele não, mesmo que ele não tenha feito o exame, o RT é aquele... É um cara que sabe um pouco mais, que consegue manter a equipe funcionando. Tu não pode mudar por tua conta o método lá no laboratório sem o RT saber. Sim. Perícia criminal não é habilitação, é área de atuação. Visto que eu nem falei dela. Área de atuação. Porque perito criminal é funcionário ou do Estado ou do governo federal. Então, na hora que tu te forma, qualquer graduação, qualquer habilitação, tu faz o concurso. Se tu passar, tu vai fazer o curso de perito na polícia. Na perfusão, como se tornou mais sofisticada agora com transplante e tudo, então além de você se forma, tem um curso de 1.000 e tantas horas, 1.500, né, se não me engano, para você ter a condição de soltar você sozinho e fazer a perfusão, porque o paciente está na tua mão.
Não, mas eles fazem às vezes assim, tu faz eles, é em São Paulo, no Instituto de Cardiologia de São Paulo, é gratuito, curso gratuito. Nós começamos a perfusão por lá. É aqui a gente começava. Tu vai no Conceição, no Incor, no Clínica, tem perfusão. A parte que tu fala exterior, assim, ONG, para banco de sangue, como? Ajudar a fazer campanhas, etc. Sim, essa parte é saúde pública, quer dizer, isso está liberado, não tem restrição. Mas dentro do banco de sangue, ele vai fazer uma série de exames, ele só não é responsável pela transfusão. Porque aí é o médico que vai dizer que vai botar tanto sangue no paciente e tal, etc. Aí é o médico, né? É, além de estudar todo dia, se tu fizer isso aí, tu vai ver que vai bombar. O teu futuro depende do seguinte: se tu vai dar valor à bolsa Louis Vuitton, que custa R$3.000, ou tu vai num congresso, ou tu vai investir numa coisa que para o teu aprendizado. É você que vai decidir se o sapato é mais importante para você. Tu tem que escolher alguma coisa. Então, participa de tudo quando tiver. A semana acadêmica, vai ter uma semana acadêmica aqui. Participa. Ah, tem um congresso, não sei onde. Eu vou lá. Alguma coisa tu vai aprender e vai te dar um estalo em algum lugar. Às vezes a tua vida vai dar uma guinada que não tem nada a ver. Nós tínhamos uma aluna, e ela, muito esperta, né? Quando o Lucchesi foi dar a palestra lá na Fevale, ela morava em Novo Hamburgo. E ela disse que ela sabia que o Lucchesi estava com o motorista da Fevale, ia levar o Lucchesi para a casa dele. E ela falou: não, eu quero uma carona, tem que ir a Porto Alegre. Pegou carona. E Lucchesi, eu quero trabalhar na Santa Casa, não sei o quê. Passa lá amanhã. Esperta ela, inteligente. Ela fez o concurso para a USP, tirou em primeiro lugar para o mestrado. Aí eu pensei, puxa, ela vai fazer doutorado, vai ser uma pesquisadora e tal. Não, arrumou o marido e hoje tem uma empresa. Nós somos empresários. A vida vai circulando. Né? Então, muitas coisas vão acontecer na vida de vocês. O importante é que vocês têm que estar preparado e saber fazer a leitura de como a vida se apresenta. Às vezes aquele empregado que está num saláriozinho lá, michuruca e tal, um dia a empresa dá um pontapé nele. Tenta fazer a leitura. De repente foi a melhor coisa que te aconteceu. De repente foi a melhor coisa que te aconteceu. Está precisando dar um. De repente hoje tu fala, nossa, graças a Deus. Né? É igual quando você está com um namorado e a outra amiga te tira o namorado. Tu fala, vagabundo, sem vergonha, tirou meu namorado. Depois tu descobre que ele não vale nada. Tu fala, puta, amiga, você me ajudou muito. É uma comparação muito engraçada, mas deixa para lá. Vamos lá. Tenta perguntar, pergunta bem alto, para o pessoal que está em casa escutar. A gente não está fazendo a pergunta. Vamos lá, então. Vamos lá. Não está, né? É com relação às áreas, às regiões de atuação. Eu queria saber, assim, em todas. Sim. Sim. Bom, muito bom. Eu falei que a pergunta é inteligente. A nossa profissão, função, atividade, ela existe em todo o mundo. Porém, os nomes são diferentes. E cada país tem lá a sua legislação. Então, por exemplo, no Uruguai, Chile,
Peru, Equador, chama tecnólogo médico. Inclusive lá no Chile é 5 anos. O tecnólogo médico é obrigado a passar só 5 habilitações no Chile. Tem lugares que eles chamam de bacteriologista, outros são microbiologistas. Os nomes são assim variáveis, mas a função ela existe em todo mundo. O diploma vale, ele vale, mas só que cada país tem suas regras, tá? Mas nós temos gente que foi trabalhar na Inglaterra, nos Estados Unidos, em vários países. Assim como de lá eles vêm para cá e normalmente eles revalidam o diploma. Sim, né? Como é que funciona a residência biomédica? Deixa eu explicar para a residência biomédica. A residência biomédica, o MEC, ele paga, acho, uns 4 mil por mês, e você vai, por exemplo, num hospital, num ambiente público, e tu fica fazendo... Na Fiocruz tem residência em sanitarismo. Você fica lá 2 anos se especializando em sanitarismo, aquela residência vai te dar habilitação. Só que tu recebe 4 mil por mês e pouco para fazer a residência. Existe a residência para enfermagem, para odonto, para todas as áreas. Mas ainda é para biomedicina, só que tem um detalhe. Nós brigamos muito uma vez para ter vagas de residência, né? Arrumamos 150 vagas. Sabe quantos biomédicos se inscreveram? 70. Sobrou vaga. Aí o Ministério da Educação baixou as vagas. Então, se aparece uma dessa, boa, a gente... Claro, ótimo. Quem mais? Ô, caramba, mas eu vou responder todas as perguntas. Tem o pessoal de casa também. Diga, cadê o microfone? Boa pergunta. Como é que a gente dá habilitação? Uma, durante a graduação, tu tem que fazer 500 horas de estágio numa dessas áreas. Duas, na pós-graduação, tendo que ter... A pós-graduação não pode ser 100% EAD, senão não habilita. Já tem duas possibilidades. Outra, na residência, habilita. Quatro, tu pode fazer um aperfeiçoamento profissional biomédico. Depois de formado, tu faz um aperfeiçoamento, no mínimo de 500 horas, tu consegue a habilitação. Tá? Não. Não, mesmo assim, perícia não é habilitação. Isso te dá capacitação, não habilitação. Se tu tiver habilitação e tiver registrado no conselho, sim. Acabou, sai da formatura, se tu receber o registro no dia da formatura, no outro dia tu já está trabalhando. Agora, não trabalhar sem registro se chama exercício ilegal da profissão e é considerado como fraude, como estelionato, tá? Tem que tu cuidar muito. Agora, já que tu tocou no assunto, nós estamos tendo muito problema, digamos assim, a parte estética. Tem gente que começa a estética e já acha que pode trabalhar na estética. Não pode, gente. Isso é estelionato. Isso é gravíssimo. Isso é gravíssimo. Só que não, as denúncias que chegam lá estão sendo apuradas. Só que essas pessoas são punidas. Só que isso aí a gente encaminha para a vigilância e para a polícia. Ministério Público. Gente, a legislação é clara. Tu não pode burlar a lei. É claro que aqui fala que tu tem que andar 80 por hora. Tu pode, de repente, um dia passar 200, aí ninguém vai te ver. Mas tu está fazendo uma coisa errada. Não quer dizer que precisa ter o fiscal aqui, ó. Eu vou ficar aqui te olhando se tu fizer errado. Não. Tu tem que conhecer a lei e não fazer. Não. A ética tu vai fazer por conta. Eu nem sei onde é que tu está trabalhando, mas tu vai trabalhar certinho. É uma questão ética. Não, mas ninguém está me vendo, eu vou fazer errado. Não. A partir de qual semestre, mais ou menos, a gente
Só formado. Só depois de formado. Sim. Residência só depois de formado. Estágio é a faculdade que encaminha o estágio. Aliás, estágio, gente, eu marquei, nós marcamos uma reunião com todos os coordenadores de curso, porque tem algumas faculdades que os coordenadores são meio devagar. Eles estão em dúvida, os alunos estão perguntando muitas coisas para o conselho. O conselho, os alunos estão ligados à universidade, que é o Ministério da Educação, o conselho ligado ao Ministério do Trabalho. O conselho trabalha com profissionais. Só que tem muitos coordenadores de faculdades que não falam a verdade para os alunos. Nós vamos reunir todos os coordenadores de curso e nós vamos tratar sobre isso. O estágio é responsabilidade da instituição de ensino. Presta atenção. É com a tua instituição de ensino. A instituição de ensino, quando se formar, ela vai mandar o documento para o conselho. Fala teu nome. A Fernanda realizou estágio supervisionado em 500 horas em análise clínica e 500 horas em biomedicina estética. No histórico tem lá 1.000 horas de estágio. O conselho carimba você, porque a universidade deu o documento. Eu vou complementar a resposta para explicar como é que funciona hoje aqui. É, hoje. Por que eu digo hoje? Não quer dizer que a gente não vai evoluir para modificar isso. Hoje, no nosso PPC, né, como eu disse, não significa que não é algo estanque, não é algo parado. O PPC do curso é um documento que tem constante revisão e constante atualização. Então, ele é um documento vivo, e ele tem que ser vivo, ele tem que acompanhar, né, a evolução do mundo. Hoje, dia 14 de agosto de 2023, no nosso PPC, a gente tem habilita, por enquanto, para uma habilitação, tendo que fazer o estágio 1 e o estágio 2 na mesma área para poder ter as 500 horas. Se fizer o estágio 1 e o estágio 2 na mesma área, tu vai ter muito mais do que 500 horas, vai ter 720 horas, porque cada estágio, se não me engano, são 360 horas. Então, somando 360 mais 360, dá 720 horas, que vai te dar horas sobrando para a habilitação que tu quer. Mas hoje é uma. Isso não quer dizer que a gente não vá trabalhar para mais de uma habilitação no futuro. Tanto que era um dos pontos de pauta que eu tive hoje à tarde com a Karina, que é a coordenadora do curso, para a gente já começar a pensar em modificar o PPC para ter mais de uma habilitação. Hoje, a gente está trabalhando com a área de análises clínicas, biologia molecular, pesquisa clínica, obviamente, biomedicina estética, né, porque 90% das nossas alunas, eu fiz uma enquete na primeira aula, 90% queria biomedicina estética e banco de sangue. Hoje são essas áreas, mas não significa que a gente não vá, né, evoluir. Inclusive, é importante que a gente saiba, né, qual área vocês querem ou qual área vocês pensam, porque daí, claro, a gente tranquilamente modifica o PPC para ajustar as necessidades. Eu acho, inclusive, que todo mundo deveria fazer patologia clínica como primeira opção, e depois, porque ela vai ajudar bastante você nas outras áreas. Quem vai para a estética e é patologista clínica, ele tem um conhecimento muito mais firme e forte para trabalhar com isso. Porque na estética, tu trabalha com infecção, tu trabalha com imunologia, tu tem que ter eu acho que vem depois, entendeu? E a patologia clínica te dá direito a vender cosmético, fabricar cosmético. Então, tem uma série de coisas que te ajudam, né? Vamos lá, vocês duas, dupla de dois aqui. Não, a imunohistoquímica, o biomédico pode fazer, assinar e tal. Mas o anatomopatológico, um patologista que assina. Um patologista. Sim, perícia criminal é porque é um funcionário público. Né? É funcionário público. Então, tem muitos peritos, aliás, tem muitos peritos biomédicos. Eu conheço um monte. Todos os estados têm peritos. Salários são... Santa Catarina teve concurso, era, não sei se é 17.800 para trabalhar 6 horas.
Então são salários bons. E na perícia tem várias áreas. Tu pode a perícia, a toxicologia, trabalha no laboratório, pode ser o perito de local, aquele que vai fazer as medições no local. Então tem uma várias, é bem, bem aberto. Mais perguntas? Não, é tudo via faculdade e a faculdade vai te dar os documentos. Porque tu está sob tutela da universidade. Quando tu te forma, tu vai receber um histórico escolar e tu vai receber um atestado de estágio. E a faculdade vai informar o conselho quem vai se formar em que área. Porque quando bater lá no conselho, a gente sabe que você se formou aqui e que você tem tal área. Para evitar o quê? As falsificações, que está caindo documento falso lá. Aliás, o Brasil virou um pandemônio, né? As pessoas falsificam diploma, falsificam tudo que tu pensa, estão falsificando. Então, agora, nós vamos checar com a faculdade. Quando a faculdade nossa, aqui conhecida, já a coordenação já manda os nomes. E aí, só cara crachá. Mas quando aparece uns nomes estranhos, uma faculdade estranha, a gente já fica um pé atrás. Normalmente, é o seguinte, alguém manda o documento para o conselho e começa a dar bronca no conselho, eu desconfio. O pessoal manda o documento e liga lá exigindo rapidez. Eu vou perder meu emprego, vou não sei o quê. Aí tu fica desconfiado. Quando a pessoa quer dar uma acelerada porque não quer que tu analise bem o documento. Tem uma menina que ela me incomodou. Claro, ele pegou o documento dela falso. Ah, Polícia Federal. Aí ela me ligou lá e a gente foi enrolando ela até a Polícia Federal dar as dicas, né? E aí um dia ela falou que ia me processar, eu perdi a paciência e falei, então tá bom. Vamos marcar o fórum para a gente ir lá junto? Aí tu me processa e a Polícia Federal te prende, né? Tu sabe por quê, né? Sumiu. Mas assim, quando a pessoa começa a ligar para lá desaforada da bronca, é que tem alguma coisa errada. Eu já aprendi isso na vida, que sempre que a pessoa... Que se tu tá tudo certinho, tu tá de boas, né? Quando a pessoa começa... cheio da reclamação, é porque ele tem alguma coisa aí para esconder. Ele quer usar o erro dele para passar, transferir o erro para o outro, né? Porque se ele está de boas, ele não tem problema nenhum, está documentado certinho. Beleza. Por que um órgão vai te impedir o teu documento se está certo? Não, mas é que é isso, é que não tem, os documentos são claros, gente. Documentos são claros, simples. E não há interesse nenhum por parte de um órgão tipo conselho não te habilitar ou não te registrar. O que o conselho ganha com isso? Muito pelo contrário, ele quer te escrever. É o contrário, ele quer te escrever, mas tu tem que escrever certinho. Porque se der um problema no teu documento, quando tu cair com um problema na justiça, eles vão lá ver o documento. Vão dizer, por que está errado esse documento? Por que faltou isso? Oi. Como o biomédico pode ter um piso salarial? Isso depende do conselho, do sindicato ou dos próprios biomédicos? Segunda pergunta da Renata. E o que falta para termos um piso? Tainara, questões trabalhistas, por lei federal, são os sindicatos. Tá? O sindicato que tem que negociar o piso. O conselho é proibido, não pode falar em salário, porque ele não pode dizer quanto a empresa deve pagar e quanto o biomédico deve receber. Isso é uma questão trabalhista. O conselho é um órgão de defesa da sociedade. Ele tem que cuidar de fiscalizar o profissional se ele está trabalhando corretamente ou não. Cada um tem sua função, né? E o que falta para ter o piso do biomédico? O sindicato começar a funcionar e negociar o piso. É assim que falta. E o sindicato, qualquer pessoa pode montar um sindicato. Só que o nosso do Rio Grande do Sul já foi montado, mas se quiserem montar um outro sindicato, quer montar um sindicato dos biomédicos de Canoas, pode montar. É só montar e registrar ele, só que leva anos para registrar. Nos últimos 4 anos, o governo engavetou sindicatos, não saiu nenhum. Vamos ver se esse governo aqui libera os sindicatos. Tá certo? Então, o sindicato é uma coisa privada. Tu pode montar, e o sindicato tu não é obrigado a se inscrever.
tu é sócio se quiser. Já o conselho, não, o conselho é um órgão fiscalizador, tu tem que ter o registro, obrigatório. Consegui responder para ti? Consegui, né? Diga. Não, é porque não tem muitas clínicas de reprodução humana, não existe muita, cada esquina tem uma. As clínicas normalmente são mais robustas, mas toda cidade razoável tem uma clínica de reprodução. É um trabalho mais específico, né? Por exemplo, tu vai lá no Albert Einstein, em São Paulo, é uma equipe de 20 biomédicos trabalhando na área de reprodução. Né? Aqui também, no Rio Grande do Sul, tem várias clínicas, mas não são tantas assim. É uma área mais específica, mas tu tem que se especializar bastante, que aí tu vai arrumar emprego. Obviamente, os empregos são mais rentáveis. Essa biomédica aqui, que eu conheci ela aqui, ela é sócia. Ela, com os médicos, montaram uma clínica. Então, ela não está preocupada em piso e nada, ela é dona, né? É isso que eu queria dizer. Eu não gosto muito de falar em salário, não gosto. Porque o salário é relativo. É relativo o salário. Eu conheço um biomédico no Paraná, a empresa dele, eles são em 4 sócios, ele era professor. A empresa dele vale não sei quantos bilhões. A parte dele, não sei se era 1 bilhão e 200 milhões. Ele conseguiu isso em pouco tempo. É um biomédico. Já viram falar do BD? Laboratório BD? Ele é do dono do BD. Está avaliado em 4 e poucos bilhões a empresa. Ele é um dos 4 sócios. É salário grande. Eu conheço biomédico com salários enormes. Exagerado. Eu conheço uma biomédica, que foi aluna minha, trabalha com inteligência artificial, ganha 50 mil. Tem muita gente que ganha muito, outros ganham pouco, é muito relativo isso aí. Agora, depende o que tu faz com esse dinheiro. Porque tem muita gente que fala assim, eu vou me formar, eu sou de Canoas, vou me formar, meu marido é funcionário da prefeitura de Canoas. Você acha que ele vai sair daqui? Ela quer ter a casinha dela aqui, os filhos dela aqui, tu vai trabalhar por aqui. De repente surge um emprego aqui, às vezes não vai ganhar muito, mas tu está perto da tua família. Tu tem que contar isso também. Às vezes tu pode ganhar, mas eu sou solteiro, tu está liberado aí. Surgiu uma vaga lá no Pará para ganhar 10 mil por mês. Tu vai embora. Porque tu não tem compromisso aqui com a cidade, assim, não tem parente, não tem filho, não tem nada aqui, vai embora. Então depende, é muito relativo isso aí na tua vida. E a gente tem casos de tudo quanto é tipo. Então o salário, ele é relativo. Depende como vai encaixar ele na sua vida. Não é só o valor do salário que vai fazer de, mas quanto mais tu ganha, mais sucesso tu tem. Não é bem assim, vocês vão entender isso um dia. Tem gente que ganha muito dinheiro e vive na M, né? Já dou a palavra ali pro pessoal, pode ser mais uma coisa de casa? Vai lá. Pra Thalita. É tudo T, né? Sim, as residências são responsabilidade do MEC. O MEC cria edital, as pessoas se inscrevem, fazem prova e passando, você vai fazer a residência onde o MEC determina lá e aí você vai receber, traz esse documento para o conselho e tu vai receber uma habilitação a mais. Tu faz na área de sanitarismo, tu faz na área de laboratório, tu vai ter essa... Às vezes, gente, tu pode fazer residência numa área que tu já é habilitado. Não quer dizer que é obrigatório se habilitar. Como eu falei, é capacitação. Você já está habilitado em análises clínicas, você faz uma residência em análises clínicas. Eu vou ter duas? Não, você é habilitado, você vai ser um profissional mais capacitado ainda. É igual na estética, você vai fazer quantos cursos depois de habilitado? O resto da vida. Não tem limite. Qualquer área tu vai fazer hematologia. Eu tenho análise clínica, posso trabalhar com hematologia? Posso, mas aí eu vou fazer mestrado em hematologia, doutorado em hematologia. Tu só está aumentando a tua capacidade.
Porque a área do conhecimento é muito grande, gente. Não é pegando um diploma de graduação que tu vai dizer, agora eu sou master, sei tudo. Ninguém sabe tudo, ninguém sabe. Aliás, quanto o estudo é, como dizer assim, que nem uma montanha, né? Quanto mais tu sobe, mais longe tu vê. E eu, quanto mais estudo, mais burro eu acho que eu sou. Porque tu descobre que tem muito conhecimento. Por isso que o ignorante é uma dádiva, né? Não é virtude, mas é uma dádiva. Porque ele não enxerga nada e está de bem, eu estou de boas. Porque ele não vê o conhecimento, não vê nada, não sabe nada. O conhecimento gera a necessidade. O conhecimento gera a necessidade. E quanto mais tu vai conhecendo, mais vai, o conhecimento vai aumentando. Fala, mas como assim? Quanto mais eu estudo, mais aparece coisa para frente? É claro. Tu vai entrar no mundo infinito. O mundo é infinito. Tu nunca vai chegar para mim e dizer, professor, eu estudei tudo sobre esse assunto. Não estudou. Não estudou. Porque tu acabou aqui, já tem mais. Sabe, tu entra num negócio que fala assim, dá, fica doido, né? Não é? Como eu nunca estudei o suficiente? Não tem. Ninguém é dono do conhecimento. E outra coisa, a ciência não é uma verdade fixa. Muitos equipamentos que eu trabalhei na época da faculdade, que não se usa mais hoje. Eu aprendi um monte de técnica, não se usa mais, já tem técnicas diferentes. Daqui 4, 5 anos, teremos novas técnicas. Novos equipamentos. Não, mas eu quero treinar nesse equipamento. Gente, esse equipamento vai para o espaço. Vem outros. Quando me formei, começou a aparecer ELISA. E quimiluminescência, ELFA, etc. Já estamos em outros equipamentos. Química seca, etc. e tal. E vai surgir outros equipamentos com outras técnicas. Por isso que eu falo para os alunos, nunca decorem técnica, né? Porque ela muda. Ela muda. Tu tem que estar sempre se atualizando. Às vezes eu sinto assim, tu tira férias, quando tu volta de férias, tu, pá, perdi o ônibus. Cachorro que caiu de mudança. Tu te sente estranho. Porque parece que o mundo passa rápido. É um mundo estranho isso aí, porque a ciência é muito rápida. Olha os artigos, cada dia não sei quantos artigos novos são escritos, com pesquisas novas, e tu começa a atualizar. Quem entra no mundo da pesquisa vai entrar no mundo sem volta. Mas é legal, porque muita coisa, e tu não pode afirmar, é como diz assim, o sábio, ele sempre tem dúvida. O ignorante tem só certeza, né? O ignorante tem certeza de tudo. Mas o sábio sempre está em dúvida, porque ele responde uma pergunta, já vem outra. Responde uma, já vem outra, vem outra, vem outra. E você está sempre correndo atrás. Mais perguntas, gente? Alguém de casa? Já tem? Já? Sim, sim. Eu não consigo também, tipo, fazer nada antes do... Formar, antes da habilitação. Porque se tu fizesse, chama exercício ilegal. E outra coisa, não é porque tu está fugindo dos olhos do conselho que tu vai falar, eu vou fazer. O teu paciente, ele não é teu amiguinho. Ele sabe que você está ilegal, fazendo um procedimento e está ilegal, ele vai te pedir dinheiro. E vai pegar uma indenização. Então, cuidado, gente. Para a gente achar que o cliente, o usuário, é amiguinho. Ah, eu vou tirar uma fotinho com a amiguinha. Amiguinha entre aspas. Ela descobre que você não está habilitada a fazer o procedimento que... Ele vai lá na frente do juiz e fala, tu podia ter me cegado o olho. Não, eu fiz o procedimento certinho. Cadê o documento? Não tenho. Quando você não é habilitado para fazer uma coisa, é uma imperícia. É igual dirigir. Tem gente que dirige carro. Excelente, mas não tem carteira. Serve alguma coisa? Nada. Não serve para nada. Não quer dizer que tu tem carteira de motorista ou um excelente motorista. Não, mas a lei te diz que tu pode dirigir. Só isso. Então,
por ser inteligente e esperto, tu vai pensar, eu não vou fazer nenhum procedimento enquanto não tiver a minha carteirinha aqui, ó, agora posso. Porque em algum momento, lá em Chapecó, a paciente descobriu isso, pediu 80 mil. Aí a biomédica me ligou desesperada, eu falei, 80 é pouco. Se eu fosse paciente, pedia logo 200, para tu deixar de ser besta. Como é que tu trabalha numa clínica clandestina? Uma clínica não está registrada, chama-se clínica clandestina. E cadê teu registro? Ah, mas eu sou biomédica. Não é. Uma coisa é ser formado em biomedicina, outra coisa é ser biomédico. Biomédico é quem está registrado no conselho. Advogado, quem tem a OAB. Quem não tem a OAB é bacharel em direito. Tu quer fazer biomedicina e não quer, quer ter uma padaria. Parabéns. Não, registrado regular. Registrado regular. É a lei. Hã? Se você pagar, eu acho que em janeiro, deve ser uns 450 no ano. Sim, com certeza. Hã? Só registrar. Por enquanto. Mais alguma pergunta, gente? Ah, mas boba, lembrado, bom lembrado. Gente, eu tinha me esquecido de falar isso. Ué, não estava na palestra aí? Não estava, não está nessa... Nós somos, se não me engano, o único conselho profissional que tem ISO 9001. Há um mês de julho, nós fomos auditados e recebemos a certificação internacional ISO 9001. Vocês sabem o que quer dizer ISO? Sabe o que é ISO? É um sistema internacional de controle de qualidade. O que, que isso significa para o nosso conselho? Transparência, porque tudo lá tem um processo. Está tudo tabelado os processos. Se tiver algum erro, a gente sabe de onde que o erro foi cometido. Então, o ISO dá transparência, economia, facilita a vida dos funcionários. Hã? Sim, um órgão internacional diz que os nossos procedimentos estão tudo certinho. Desde quando nós compramos uma televisão, ele passa por onde? Por uma comissão de compra, comissão de contrato, comissão disso, tudo tem que ser passado conforme a legislação do Tribunal. O Conselho, gente, é auditado pelo Tribunal de Contas da União. E o Tribunal de Contas usa a inteligência artificial, é difícil enganar eles. Então, todas as coisas que nós fizemos, temos que encaminhar ao Tribunal de Contas. E eles checam se a gente está em dia. Graças a Deus, nunca tivemos nenhum problema. Mas, assim, eles checam. Isso é bom, eu acho bom que tenha um órgão que olha as tuas contas, porque se não dá, agora com o ISO e com o TCU, eu me sinto mais tranquilo. Porque se não tivesse isso aí, vocês iam ter que acreditar em mim. Eu vou dizer, não, lá está tudo bem. Não, mas não sou eu que tenho que falar que está tudo bem. Tem órgãos que controlam isso. E você tem que fazer conforme a legislação. Porque senão eles vão te pegar. E eu que sou funcionário público, se tiver improbidade, eu perco meu emprego público e perco tudo, né? Então, tu já viu, nós temos o vice que é perito criminal, temos 4, 5 funcionários públicos. Se você tiver improbidade administrativa, você perde o seu salário. Se é concursado, você perde o concurso. Então, imagina o rigor. Não é por isso que a gente tem um rigor. Independente disso, você tem que ter o rigor. Existe uma norma, você tem que seguir essa norma. Não dá para inventar, não. Tem muita gente que vai lá no conselho e quer dar opiniões legais. E a gente tem que falar assim, a tua opinião é legal, mas não cabe ao conselho. O conselho não pode fazer isso. O conselho é uma instituição pública. Ele tem que seguir as normas públicas. Ah, por que não faz isso, não faz aquilo? Não? Ah, por que não piso? Não, não, isso aqui é o sindicato, nós não podemos se meter naquilo lá. Tu não pode fazer coisas que não estão na tua lista. Não pode fazer isso. O cartório que tem aqui, ele não pode fazer documentos que não existem. Inventar documento.
Não pode. Por tudo tem legislação. Está certo? E falando em congresso, gente, vai ser muito legal o congresso em Gramado, hein? Nós fizemos uma vez em Bento Gonçalves, sabe quantas pessoas? 3 mil pessoas. Tinha 148 palestrantes de 8 países. Imagina que riqueza, gente. E nesses congressos, pergunta assim, pergunta que vocês iam fazer. Qual é o salário de um presidente de sindicato, de um presidente de associação, do presidente do conselho? Alguém pode me dizer? Vocês têm que ler, sabe a lei 6684? O que diz a lei 6684? Cargo honorífico. Você sabe o que quer dizer um cargo honorífico? Hã? Honorífico é o quê? Não, honorífico é uma honra. Para fazer parte do conselho, você tem que ter um emprego. Eu sou professor da Fevale. Para fazer parte do conselho, você tem que ter um emprego. O conselho não é um emprego para nós. Os funcionários, sim. Estes recebem salário. Agora, hoje abriu o concurso para o conselho, gente. Para fiscal, biomédico e para agente administrativo. Vocês podem fazer para agente administrativo. Biomédico só quando vocês se formarem. Podem fazer para agente administrativo. O salário não é ruim, não. Boa pergunta, só que eu vou seguir. Agora me lembrou uma coisa. Pessoal que está me ouvindo aí em casa, e vocês todos aqui, me adiciona no Instagram. Por quê? E também no meu Instagram pessoal e do conselho. Porque lá no Instagram eu coloco todas as notícias sobre concursos e vagas. E, Tainara, no meu Instagram lá, tu procura. Recentemente eu coloquei em 2 regiões do Exército, colocaram biomédico, tá? Dá uma olhadinha que colocaram. Mas não tem a carreira de biomédico nas Forças Armadas. Não tem. E parece que eles não querem abrir. Porque as Forças Armadas abrem poucas vagas e eles estão diminuindo muito a área da saúde das Forças Armadas. Porque eles estão terceirizando essa parte. Eles só querem profissionais mais para a área de campo, etc. E tal. Então, está diminuindo bastante. Tá? Mas agora o Exército... Exército chamou 2 regiões aí, a região de Minas, a região do Rio Grande do Sul, tinha vaga sim para biomédico, mas ele vai fazer um biomédico que é temporário, até 9 anos, se não me engano, mas não é carreira, mas já colocou biomédico, pelo menos alguma coisa, né? Mas depende exclusivamente do Exército, a gente já solicita, mas depende exclusivamente deles. Não tem vaga. Não, ainda não abriram. E é difícil. A Polícia Federal abriu para biomédico e tudo, mas as Forças Armadas têm essa dificuldade. Que eles só têm vaga para dentista, farmacêutico e médico de carreira. Só. Fisioterapeuta, as outras também, nutrição, essas aí, é só temporário que eles contratam. Sim, é a mesma coisa. A base aérea não abriu para biomédico. Seria mesmo. Né? Não. Pera aí. Agora eu vou tirar essa tua ideia da cabeça. Congresso, gente, vai desde o aluno que iniciou a faculdade... até doutor, o doutorado. Cada um vai ter um nível de aprendizado diferente. Agora, é bom tu chegar lá que tu vai ver, vai ter palestra que tu vai assimilar mais, outras menos. Né? A palestra de 1 hora tem cursos de manhã, de 3 horas, 4 horas, aí tu vai aprender. Mas na faculdade tu tem condições de acompanhar muita coisa.
Claro que quando você está num outro nível, você tem condição de compreender melhor. Mas com certeza tu vai, não vai se sentir, vai encontrar um monte de colegas na mesma situação que você. E quando tem salas que tem muitos alunos, o nível da palestra tem que ser acessível às pessoas que estão ouvindo. Não adianta eu chegar lá e falar para você, eu vou falar do gen que modificou aqui, bababá. É uma coisa muito específica, entendeu? De repente não é o público que eu quero atingir. Então no congresso a gente sabe quantos são estudantes, quantos são profissionais, etc e tal. Mas que vai ser legal, vai. Nós estamos preparando assim um super congresso. E aí volta a falar o cargo honorífico. Então o presidente do sindicato, quando começar a trabalhar no sindicato, não tem salário. O nosso presidente da associação também não tem salário. E conselho, os conselheiros não têm salário. Só os funcionários. Por isso que a exigência para ser conselheiro, tu tem um emprego, tu tem que apresentar que tu trabalha na área. Isso serve para outras profissões também. Não é emprego, porque o conselho, os conselheiros são eleitos a cada 4 anos. Só que tem que ir lá trabalhar também. Claro, para a tua atividade, tu ganha ajuda de custo para poder exercer a atividade. Eu tenho que ir para Brasília, trabalhar lá em Brasília, eu vou ganhar passagem, vou ganhar comida, vou ganhar estadia. Senão eu vou ter que tirar do meu bolso, eu vou à falência, né? Mais perguntas, gente? Se não tem, acho que a gente pode tirar uma foto, né? Sim, queremos a foto. E outra coisa, agora eu vou dar uma dica legal para vocês. Quem tem criança pequena aqui? Você, quantos anos tem? Quem? Quem? Não, quero criança. Filha, 6 anos. Você? Meu tem 7. Quem tem bem pequenininho? 4 aninhos. Se todo dia tu chegar para tua criancinha e falar assim, você é uma porcaria, você é a cara da sogra, você não vale nada. Como é que tu acha que essa criança vai crescer? Hã? E se tu chegar para ela todo dia, ô filhinha querida, caiu, vamos, levanta, vamos lá, tua mãe está aqui, tua mãe te ama, gosta de você, blá, blá, como é que ela vai se sentir? Uma vencedora. A nossa profissão é nova aqui no estado. Gente, não permitam que falem mal da nossa profissão. Sabe quem mais fala mal da nossa profissão? Os próprios profissionais. Tu fala mal da tua profissão? Depois tu quer que as pessoas te valorizam. Então quando alguém começar a falar mal da biomedicina, você fala, amigo, amiga, tem outras coisas que tu podia fazer na vida, né? Menos encher meu saco. Eu não lembro como é que é meu Instagram, é só Renato Minosso. Eu não lembro como é que é, mas vocês vão me achar lá. Achou? E outro detalhe, escrevam lá Biomedicina La Salle, porque eu só quero acrescentar nisso aí, só quem é da biomedicina, porque é um lugar que eu coloco coisas, nem parente, não quero que bota nada lá, porque eu quero só ter o contato só com o pessoal da biomedicina, aí eu coloco coisas de interesse da categoria, etc e tal, tá? Mas façam isso, gente, vamos valorizar a nossa profissão, cuide na internet, gente, a internet é uma arma. Pode ser boa para você ou pode ser ruim. Começar a falar besteira na internet, gente, isso vem contra você. Vem contra você. Então, usa a internet para melhorar a tua vida, cara, para te botar lá em cima, não para te botar lá embaixo. Aí, umas meninas lá da biomedicina, lá em São Paulo, tinha uma colega com não sei quantos anos, foram começar, ih, essa véia aqui, por que ela não vai plantar batata? Não falaram mal da véia. Aí, foram expulsas da faculdade. Cuida da tua vida. Por que que a mulher não pode fazer? Não interessa a idade. Ela pode ter 70 anos, não interessa, é a vida dela. Qual é o preconceito que nós temos que ter? É o próprio. Hein? Qual é o preconceito que nós temos que ter com as pessoas, gente? A pessoa não sabe cuidar da vida dela, quer cuidar da vida dos outros. Então vamos cuidar da nossa mídia, dos nossos vídeos. Vamos falar coisas boas da gente. Vamos falar coisas boas da gente.
É igual ao exemplo que eu dei da criança. Fala coisa boa da nossa profissão e você vai ser respeitado. Agora, tu fala mal da tua profissão, tu quer que as pessoas te respeitem? Como? Né? Então, gente, é esse o recado que eu queria dar para vocês. E é um prazer vir aqui. Virei outras vezes. A próxima vez vamos falar da parte ética também. Tem muita coisa que eu dou aula do. Os dois últimos códigos de ética fui eu que ajudei a escrever. Eu sou secretário do Conselho Federal também. É claro, eu fiquei 14 anos como único biomédico, então eles me escolheram para isso, né? Então eu sou diretor secretário lá em Brasília. Então a gente tem aquela paixão pela biomedicina. Eu falei que quando eu morrer agora, meu caixão vai ser incinerado com crachás e os diplomas. Eu não consigo carregar na mão todos os certificados que eu tenho. Só eu parei de botar os congressos e palestras que eu botei lá, depois que passou os 300 eu parei de colocar, não aguento mais, né? Vou a todos os congressos, porque é uma coisa que ou tu gosta ou tu não gosta, eu gosto em congresso, me sinto bem lá junto com a galera, dou palestra, eu não falo uma, tu estava falando espanhol quando estava aqui, né? Eu nunca estudei espanhol, eu já dei palestra em espanhol em acho que uns 10 países, eles batem palma no final, eu não sei se é porque acabou a tortura, ou eles entenderam alguma coisa. Gente, eu torço para o Inter, gente, tu acha que eu vou desistir? Não dá, não dá, não dá, não dá, gente, vamos tirar uma foto legal, aí na foto a gente vai postar na foto, dizer legal, vamos divulgar, nossa, sempre que tiver uma coisa boa da biomedicina, vocês, ó, estão lá em primeiro. Tá?